E aí, Bolinha? Pergunta que não quer calar. Eu só tô pedindo como é que a gente vai vir. Vai vir hoje, Bolinha? Sete da meia-noite? É, pois até agora o pessoal foi contratado, não chegou com as nossas fantasias aí, né, cara? Ah, é, Bolinha? Então, Vou ter assim, que ó, usar qualquer coisa aí, Bolinha. amanhã já vão tudo pro saco de novo, cara. Bolinha, não seja nervoso, Não, Bolinha. não é. Tô ganhando pra fazer isso, amanhã vou mandar tudo pra rua. Vamos ver se o Foi que pessoal nem tá semana chegando aqui no passada, né, canal, cara? Bolinha. Hã? Calma, Bolinha. Calma, Bolinha. Vamos ver se o pessoal tá chegando aqui. Vamos ver como é que tá o cara. Vamos ver como é que tá aí, pessoal. Ô, Bolinha, já tá aí. Tem 17 Pois pessoas. é, como é que vamos Acabou. entrar aí? Vamos entrar pelado? Calma, Bolinha. Tu vai ver ali porque eu quero fazer menos cedo de novo. Abri o som meio chiado, Bolinha. Tem que arrumar o som aqui, Bolinha. Tem que encaixar bem Ô, o Fábio já tá por aí, ó. aí. Hã? Fábio Esgarbosa já disse olá. Adriana e Agrícola, nossa. Aí. Aí, Luísa Gabriel tá por aí também. Vamos lá, Bolinha. Vamos começar? Vamos trabalhar? Hã? Um pouco chiado, né? Deixa eu ver aqui. Tá um pouco chiado. Tá um pouco chiado. Jocilda Schuster, Carlos Alberto, o pessoal tá chegando, as brincadeiras vão continuar. Baixa aí, Bolinha. Baixa aí, Bolinha. Jocilda Schuster. Bom, vamos lá, Bolinha, vamos trabalhar? Vamos trabalhar? Vamos trabalhar, Bolinha? Tá, peraí, Bolinha. Peraí. Tem que te arrumar bonito, Bolinha. Você é um cara bonitaço, como é que tu vai chegar assim, Bolinha? Né? Já que tu veio sem roupa? Primeira vez que eu vou trabalhar sem camisa, né, cara? Então vai lá, Bolinha. Vai do teu lado, Bolinha vai entrar, atenção. Podemos entrar, Bolinha? Vamos Vamos lá. entrar. Vamos entrar, isso aí. É isso aí, né, Aê, Bolinha! É guri? isso aí, né, bicho? Meu, você tá virado num doutor, hein, Bolinha? Virado num doutor, tamo bonito. Olha como nós estamos bonitão na foto, Temos Bolinha. bonito aí, né, cara? Dá Olha uma ali, olhada aí, bicho, ó. ó. É, Tamo bonitão ou não tamo os bonitão? dois de gravata aí, viu? O que é? Oh, que O que é você chique! pegar aí a nova direção aí, Nova né, cara? direção, Chegar Bolinha? em cima da hora, né? Tudo correndo Ah, aí. tá certo, Mas. Bolinha. Deixa eu arrumar o cabelinho aqui. E daí Arruma teu foi. cabelinho, Bolinha. Foi aí tudo, né? Eu vou Vem, ter que. mais pra cá um pouquinho, Bolinha. Vem mais pra cá, é isso. Tá pegando mais aqui. Chiane Piacesque, boa noite. Até parecem ricos. Ah, Bolinha, já pensou? João Carrojô, muito Ai, ai, ai. boa noite. Boa noite. Loreci Santos, muito boa noite. Chane Piacesque, boa noite. Até parece rico, de saúde, de graça, meu Deus, sempre bastante aí, né? É verdade, Bolinha. Loreci Santos, vocês estão chique, muito obrigado. Obrigado, gente. Obrigado. Inedir Maria Boschetti Bortolanza, boa noite, gente, tudo bem? Esse é o canal Paulo Munaretti News, apresentação Bolinha Pop Show. Boa noite, doutor. Como é que tá? Tudo tranquilo? Tá, Tudo mas aí você tem que certinho? repetir. E o meu nome? Paulo Munaretti News, né? Ah, Nil, atira-se ninguém aí. Então, É o outro que me chama de News. doutor Paulo Que Munaretti. doutor? Doutor Bolinha, olha Inês de aí. Maria Boschetti, Bortolanza, ali do bairro Vacatine. Isso, Muito bom gente. dia, né? Bom dia, Isso boa aí. noite, Olha, gente. boa tarde, né? Hoje nós temos 10 prêmios, né? 10 prêmios e os prêmios bem legais aí para sortear com vocês, né? E agradecendo os nossos apoiadores que estão conosco, né, Bolinha? Importante é dizer nossos apoiadores, muito, muito obrigado. Gente que está conosco, gente que deu os prêmios aí. Quem deu os prêmios hoje, Bolinha? Vamos lá! Atacadão Mais Real, Adubo São Vicente, a Dona Fifi do Artesanato Manada, treino do nosso amigo Valdir, restaurante é da Lene, né? Valeu, né? Da Restaurante, se você quiser Colônia. aquela comida gostosa ao meio-dia, né? Calma, Bolinha, depois tu. Calma, Bolinha. Calma, Bolinha, eu tô falando, Bolinha. Colônia Distribuidora, Labela Cortinas e Tecidos, Rede Mais, os postos Rede Mais, Pit Stop do Inho e Brechó Brechique Modas, foi quem nos deu os presentes hoje.
São 10. 10 presentes, Patrícia Pérez. São ótimos prêmios, né? É. Patrícia Lourenço Santos, da dupla mais dinâmica. Ou menos. Patati e Patatá. Patati e Patatá. Então, inclusive, aí pois é, passa do Patati e Patatá. Mas podia achar o Patati e Patatá pra fazer, né? Gostei da ideia, né? Lourenço Santos, Mexique Moda, quero mandar um abraço pro filho dela, né? Que todos os dias nos assiste. Agora tem que pegar o papelzinho lá, o papelzinho, pra falar. Depois eu falo o nome do seu filho aí. Aí tá aqui dentro, tá aqui dentro. E aí já procura, já falamos o nome dele aí, né? Já então, procurar, né? Pode, qualquer coisa aí, se ela estiver assistindo aí, Lourenço, né, Valeu? É, pode dar o nome do teu filho aí, que eu chamo dentro da... É aqui pra sortear, né? Pra sortear aí, né? Sortear, então, não. Lourenço Santos, dupla dinâmica, é a Lourenço Santos, é lá do Brechique Modas, né, Paulo? Ah, então tá. Lá você encontra calçado para homens, para mulher, para criança, bermuda, calçadinho, vestido para a senhora, é uma loja completa, Brechique Modas. É ali perto do Silo da Sadia, né, Paulo? Tá bom, olha ali, gente, eu queria mandar um abraço à nossa amiga Natália, ela que nos fez essa tatuagem semana passada, né? Mundo Kits 9953-5057 e da Franciele Pinturas Faciais 9900-9085, umas queridas que nos pintaram semana passada e a gente ficou muito feliz, deu muita gente comentou, né, mãe? Os dois palhacinhos, né? E agora a gente está vestido a caráter, né? Boa noite, estou assistindo aqui de Faxinal. Aê, Valdemar Gruches. Muito obrigado. Esse é o canal Paulo Munarit News, o canal de alegria, o canal de felicidade, que leva por mim e por Bolinha alegria aonde possível levar, né? E também para o pessoal que sempre nos assiste, todos os Escanagata, São Paulo, né? Escanagata? São Paulo. Oh, e bom. Também o pessoal lá de Tatiana, Mato Mandolfo. Grosso do Sul, né? O pessoal lá, né? Quem mais? E também o meu filho lá em Itapurá. Itapurá! Tá frente lá, né? Isso. Guiabá, né? Que coisa boa. Daqui uns dias a Bolinha vai estar lá. Né? Vai estar lá. Então, Thiago Pandolfi, boa noite. Isto! Ó, gente, a brincadeira sempre é aquela, né? Nós temos 10 prêmios para sortear. A gente vai abrir aqui os prêmios e vai informar para você quais são os prêmios. A pessoa que vier aqui tem, por sinal, Bolinha, todo mundo vem buscar os prêmios. Bom. Marcia Rita mandou uma boa noite para nós, hein? Essa semana... Arthur Henrique Munarete. Ô, boa noite, meu querido! Direto da Praia do Praia Palmas. Palmas, todo mundo no trono. Depois de comer o quê? Fritos do mar. Fritos do mar, tá legal. Esse pessoal que é da família, né, bicho? Eles comem demais, a família toda come demais. E aí dá um desarranjo, né? E aí ele tem que se expor aqui, né? Olha ali o Edson Batista, meu. A família Munarete, né? Obrigado, família Munarete. Abraço pro meu irmão Marino. Marininho, repórter Marininho. Eu sou repórter Marininho, com os outros vêm pra cá, traz uma sainha, né? Traz pra mim. É, como é traz pra mim. Traz pra mim, né? Mas eu traz pra mim camarão, camarão, siri. Aquele siri. Você gosta? Você gosta? Siri, te lembra? O comandante gosta aqui. Te lembra quando nós ia na tua irmã lá em Floripa, que nós ia atuar, parava lá e comia siri à noite lá, né? Posava lá, né? Ah, é? Posava. Ô, pessoal, compartilha pra nós, ô família, compartilha aí, né? Pede aí pra tua família compartilhar, mano. Vamos aí, família, vamos compartilhar aí pra nós a brincadeira que a gente faz toda terça-feira à noite. Eu e o meu querido amigo Bolinha Pop Show, conhecido por Bolinha Pop Show. Bolinha, Bolinha. Gente, não é fácil, gente. É, e a brincadeira é essa, né? A gente vai fazer, falar, vai pedir alguma coisa. Se você acertar, você vai ter que vir aqui. Pô, que música alta, né, Bolinha? O som aí. O som. Tá passando um carro de som aí na rua essa hora, né, Bolinha? Tem gente que não é... Tem gente que não se entende, né, Bolinha? Não se entende de madrugada, esse horário de madrugada quando agora? São... Não, de madrugada, os caras levantam com o som disso aí, né? Quando são 8 horas, 20 horas e 8 minutos... Tem algum prêmio pra conter diarreia? Não, hoje não, Edson, não tem, viu? Que sabe o que é bomba de diarreia? Alzira. Rolha de garrafão. Rolha de garrafão. Bolinha mandou... colocar. Principalmente aquela de champanhe, né? De champanhe. Ah, aquela que vocês tomam lá, o pessoal, né? Ó, pá! Silvine Almeida, Alzemir Inhaia, tudo bem? Boa noite. Boa noite, gente. Seu canal Paulo Munarit News. A brincadeira é essa, né? Você sabe, né? Você tem que vir aqui, quem ganhar vem aqui, até terça-feira que vem, retirar os prêmios, né? O pessoal veio todos na semana passada. É, semana todos. Todos aí, né, pessoal? Todos então... retiraram e a gente agradece muito, muito obrigado. E que um você brinde bom aí, né, Paulo? Tem uns brindes bons, né, Bolinho? Também quero mandar um abraço a Vera Lovatel. Ô, Lourenço, obrigado, Lourenço. Né? Obrigado, pessoal. Então, vamos Lourenço, compartilhar então, aí, eu já compartilhei. Obrigado aí, né, Lourenço? A Lourenço, o esposo dela, o filho dela, né? É ali do Brechique Modas, né, Paulo? Ah, é? É. Gente boa, então, gente boa. É, daí lá tem calçada para homem, para mulher, para criança, vestido, bermuda, calça jeans, tudo que tu precisar lá, vai na Brechique Modas lá.
cá e fale com a dona Loreci, né? Bolinha, nós estamos chique, né, Bolinha? Olha lá como você tá no... Tô arruma aí, Bolinha. Eu tô bonito, você, ó. Você não é bonito, Bolinha. Você posiciona como gente, Bolinha. Mas eu tô, o que você quer que eu faça? Posiciona como gente. Fica alto, fica forte. Fica o Kojak, Bolinha. Fica, ó. Ó, eu tô sentado aqui atrás e eu ainda tô alto perto de você. É, porque não botou um banquinho pra tu sentar, fica mais alto? Uma almofada, né, meu Deus do céu, vou lá pegar uma almofada. Não, fique aqui. Agora eu vou lá buscar. Agora o baixinho foi buscar uma almofada. Olá, aí Reinaldo Mari Machado, boa noite. Maristela Busanello Moraes, muito boa noite. Compartilha pra nós a rede aí, Jucilda Schuster. Estou assistindo de Concórdia. Por sinal, Concórdia, o nosso amigo mandou uma filmagem lá, nós pegamos e colocamos no canal, o Twigo, né? O Zilmar Twigo. Bom, obrigado, Zilmar. Quiser mandar filmagem para nós, manda aí, a gente vai. E tá muito lindo, né? A praça, né? Cheio de nós temos a Páscoa, né, Paulo? É Páscoa. Cheio de Páscoa. Cheio de coelhinho. Que é isso, Bolinha? O Bolinha trouxe uma. Trouxe duas. O baixinho. Senta aí, baixinho. Senta aí, fica alto. Ó, agora acho que vou ficar um pouquinho mais alto, né? Ah, é, ficou alto aí. Agora, Bolinha. Ficou alto agora, Bolinha. Agora fiquei bonito? Você já é bonito. Ficou alto agora, Bolinha. Ficou elegante. Boa noite, Paulo e Bolinha. Helene Xende Helenir. Helenir, é isso, né? Ô, oh, tudo bem? Obrigado com vocês. Gente, nós vamos já sortear as brincadeiras, né? Só agradecendo, só para dizer uma coisa, gente. Pessoal da Defesa Civil tá dizendo que vai vir amanhã Xanxerê 37 graus, Bolinha. 37 graus? 37 graus, tá? Mais quente no estado vai ser a região oeste catarinense. Então, meu amigo, se proteja, né, Bolinha? Tome água. Água. Não vai chover. Água. Tome água, meu amigo. Tome água. Tivemos em Chapecó ontem, lá no parque, né? É, novo parque lá. Não, novo parque não. Qual parque tu tá falando? Vamos indo. Qual parque tu foi? O único parque, nós fomos lá, parque lá. Ah, qual? 2 horas da tarde, o pessoal correndo lá. Cara. Ah, não é com o parque? É com o parque lá. Verdade. Mulher, homens lá. É de calorão daquele. Calorão, né? Do cara. No calorão daquele. É. Verdade. Lá no Eco Parque em Chapecó. Pessoal, né? Vamos molhar as letras? E outra coisa, gente. Seguinte, ó. A Prefeitura Municipal de Xanxerê já está fornecendo os carnê do Alvará. Carnê do Alvará de funcionamento, eu inclusive já paguei o meu, né? E temos também agora os IPTU, gente. Os IPTU, essa semana, Bolinha, nós temos que ir lá fazer uma reportagem e pegar os carnês do IPTU. Então os carnês do IPTU, nós vamos estar pegando, gente, começa a 15% Valdemar a partir de abril. Que... Bolinha, deixa eu falar, depois fala. 15% em abril, 10% abril, maio e junho. E junho 5%. Então, gente, ó, seguinte, ó, tem que pegar os carnês. Tem os carnês dos IPTU. Então começa a partir, já tá. De lixo também, né? Mas é junto com o carnê do IPTU. Então já tá liberado os carnês dos IPTU aí, gente, né? E eu tive hoje, agora à tarde, passando, nós estávamos indo lá na Pro 3, nós estávamos indo e passamos ali na frente do Six, onde estão fazendo o CIS, Bolinho, por sinal, já estamos com o porcelanato lá, Bolinho. Já está o porcelanato. Na semana que vem a gente vai lá. Vai, né, filmar. E outra coisa, o pessoal da Decelt estava trabalhando lá, Bolinho, ó. Tô botando os novos cabeamentos para eletricidade e para o CIS. Cabeamento totalmente diferente, com voltagem, etc. Pessoal trabalhando da Decelt. Decelt, o pessoal não para, né, Bolinha? Ah, não. O pessoal aí, né, quando precisa trabalhar aí com eles, não tem tempo feio, né? Outra coisa, gente, nós estamos falando muito sobre dengue. Todo dia a gente fala sobre dengue, né? Xanxerê contra o mosquito, elimine essa praga que causa o sintoma. Procure unidade de saúde se tiver febre. Gente, por favor... Já temos mais de 20 casos em Xanxerê. Ó, tem muitas mortes acontecendo. Não aconteceu. Belo Horizonte, 291 pessoas já foi. Já faleceram? Faleceram. Então, meu amigo, se cuide, ó. Veja na sua casa os pratinhos com água. Tá, choveu um pouco, vai lá, vira os pratinhos. Limpeza, tem que ter limpeza. Além do próprio mosquito, né, Bolinha? Tem a da dengue, tem bichos peçonhentos, tem outras coisas, rato, barata. Tenta limpar a sua casa, né, Bolinha? A internet já deu uma mancada, né? Ela tá voltando, tá indo e voltando, Bolinha. Tá indo e voltando. Pode voltar aí que ela volta. Dá um BFF que ela tá volta aí, logo. Né? Voltou? Ó, que bom. Não tem problema nenhum, é bom. Então a gente tá falando sobre dengue, gente. Sobre dengue. Dengue, então mata. Se cuida, gente. Se cuida, por favor, sobre a dengue. A dengue tá acontecendo muito aqui em Xanxerê e a gente tem que se cuidar legal, tá? Então, se cuide. Quem mais, Bolinha? Vamos aí aos apoiadores, Bolinha. Lúcia Vendereoski, da Donati, né? Muito isso. Boa noite. E Dilva Moscon, boa noite também. Boa noite, gente.
Então vamos aí, Matielo Colchão, sua noite do sono, que logo, logo estará no novo endereço, né? Matielo Colchão, telefone é 998355333. E Maiper, a força do aço, né, Paulo? Opa! 30 anos da Maiper, né? E Mercado Jack, o telefone é 99619424, que amanhã estaremos lá, aí, né, quarta-feira, né, começa o Ponte da Carne, né, Paulo? Então, na quarta-feira não tem para ninguém, mas Supermercado Jack aí é uma promoção incrível, né? Opa. Segunda-feira, carne, leitão, terça e quarta é a semana do bife, e já começa o Ponte da Carne também, né, Paulo? Opa! Rota Aplicativo Mobilidade Urbana da nossa amiga Juliana, o telefone é 9 88 91 99 04, Paulo. Olha aí, gente, ó, uma ação entre amigos aí, a premiação que está sendo feita aí lá pro bairro, a construção da gruta na Nossa Senhora Aparecida, no setor aí que fala bairro Vista Alegre. É, uma pulseira de ouro feminina, um anel de prata, o pessoal está vendendo aí, inclusive vai ser sorteado aqui no canal, Bolinho. Vai ser sorteado. Ótimo, né? Se o pessoal aí for, né, te procurar. Outra coisa, dia 19 a 21 de abril, nós vamos ter a primeira Copa aberta de tênis aqui em Xanxerê. Tênis Clube Xanxerê, o doutor André, o próprio tenista, o André, que é professor também, né? É, 12 mil em premiações, Bolinha. De 19 a 21 de abril, primeira Copa de Tênis aberto em Xanxerê. Procure aí o pessoal. Grana, né, cara? Ah, legal. Prêmios aí, né? É, muito bom. Vamos lá, Bolinha. Continua aí. Juliana Tuigo Santos, muito boa noite. Boa noite. Lindomar e Janete Sávia, muito boa noite, né? Isso. Estamos assistindo, muito obrigado e compartilha com nós aí, né? Vamos lá, Bolinha. Agradecemos. E Atacadão, Marialdo, Ângelo e da Zeca, né, Paulo? Telefone 984-2589-55, então vai ali, fala com a dona Ângela, fala com o seu Zeca ali. Tem muitos produtos agora que vem a Páscoa, já tá chegando, né, Paulo? Sim. Ali no Atacadão Mais Real, os ovos de Páscoa, tudo que tu precisar ali, vai ali, um precinho bem acessível, fala com a dona Ângela, com o seu Zeca ali. Inclusive, Atacadão sempre tá dando prêmios para nós. Tá dando prêmio pra nós toda terça-feira, né? Sorteado agora também do Atacadão, valeu. E Comunidade Evangélica, nosso amigo pastor Perivaldo, que esteve hoje aqui, né, no programa, né? Telefone 984-25-8955, precisar aí, que ele vai na sua empresa, dá aquela benção lá, né, Paulo? É. E aí, você precisar ir na sua casa, né, pastor Perivaldo tá sempre à disposição. Gente boa. Comunidade Evangélica, pastor Perivaldo. E mais brilho de produtos de limpeza, nosso amigo Carioca, o telefone é 99-187720. Nosso amigo Carioca aqui na rua Milhalete, para cima tem Balapara ali, com grandes promoções. Você comprou, porém, o cupomzinho, você mesmo, meta a mão na cumbuca ali, você tira de 1 a 25% de desconto. E também, chegou dia 29 desse mês de março, a véspera de Páscoa, a gente vai sortear um bolo de 2 quilos, né, Paulo? Um bolo de 2 quilos, então, que é aniversário, né? É aniversário, lá, pessoal, lá, um abraço pro Carioca, pra mãe dele, lá, né, que sempre estão nos assistindo, né, Paulo? Cara, então, produtos de limpeza aí, é o casarão da limpeza, né? É isso aí. E Padoca do Mano, o telefone é 99-57-66-23. Todos os dias manda o cardápio do dia, né, Paulo? Abraço ao meu amigo Francisco Canani, o Quito, a Valmirize Sartori, que tá conosco, a Deia Alves, falando que nós estamos muito chiques, Bolinha. Tá, obrigado, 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 gente, obrigado. Esse é o canal Paulo Munich News, que tem hoje vários apoiadores que vão dar presente para nós. O Atacadão Marreal, Adubo São Vicente, Dona Fifi Artesanato, a Manada Treino, Restaurante da Dalene, Colônia Distribuidora, né? Bebidas Oeste. Bebidas Oeste, Labela Cortinas e Tecidos, Rede Mais de Postos, Pit Stop do Inho e Brechó, Brechique Modas, vão dar presente para nós. E a gente agradece muito mesmo. Muito, muito, muito obrigado. Bolinha, vamos lá? Vamos lá. Xão do Pi, o telefone é 98-24-3115. Xão do Pi aí, você precisou, você liga para a Jennifer, o Pi aí, né? Tem rapidinho, a moto vai fazer a sua entrega. Opa! E também, começou, né, Paulo? Voltou, Femi. Voltou, Femi. Você é Xão do Pi com mais de 15 sabores agora, né? É verdade. Então, todos os meses em cardápio novo. Então, você liga para o Xão do Pi aí e pede o cardápio que você quiser, dela te informa, todos os cardápios você pede. Quero isso aí, ela já te manda rapidinho lá, né, Paulo? Olha, gente, nós temos aqui também uma ação entre amigos, e a gente, é sempre importante a gente falar, né? Sagrado Coração de Jesus do Pesqueiro do Meio, Igrejinha Amarela, né? Promove festa em honra ao padroeiro. Será dia 21 de abril. O pessoal, inclusive, já mandou para mim, mas eu não coloquei no canal os folhetins do churrasco e etc. Aí também.
também vai ter festa, só que dia 7 de abril, em Bom Jesus, Bolinha. Comunidade de Bom Jesus, lá também é Senhor Bom Jesus da Coluna, aqui na cidade de Bom Jesus, nós vamos estar cobrindo também. Tem uma moto para sortear lá, tem uma televisão 32 polegadas, tem mais dinheiro, tá a rifa que tá rodando ali, com o apoio de muita gente conhecida aqui de Xanxerê. Parabéns! Também, né, nós temos a festa do padroeiro, bairro São Jorge, dia 14 de abril, meu amigo, 14 de abril, bairro São Jorge, também tem um festerê muito legal, né? E haverá saladas, pão, cuca, tarde dançante com embalos do sul, meu amigo. Leonelo Grando, muito boa noite. Cristina Carvalho Girelli, muito boa noite, né, Paulo? Então olha, compartilha com nós aí, né? Obrigado. Primeira corrida Let's Go Training será em Chapecó, dia 7/4, em prol do autismo. Olha aí, você que corre, vai ser lá em Chapecó. 3 quilômetros, 5 quilômetros, a pé 3 quilômetros, corrida 5 quilômetros e 10 quilômetros e corrida kids. Largada às 7 horas da manhã. Quem está nos informando é o pessoal da AMX. Bairro Tonial tem jantar dançante, Bolinha. Depois da Páscoa o pessoal vai, ó, Bolinha. Vamos, né? Olha aí, R$60 com porco pizza. Bebida disponível, chopp no Centro Comunitário do Bairro Tonial, musical Detona Soul, somente servindo no local. Promoção jantar dançante no Bairro Tonial, Bolinha. Vamos lá. O nome Cessas e Minos, telefone 999-985923, da nossa Márcia Rita, né? Isso. Márcia, entra em contato com nós aí, né, Márcia? Isso. Temos aí. Vem aqui no canal para demonstrar o que você tem de bom aí. A Márcia é uma legal, uma querida, né? A Márcia é querida, né? Muito gente boa também. Então aí, ó. Minhas cestas e mimos, inclusive ela faz uma cesta, faz um mimos para você entregar aniversário, casamento, namoro, bem legal. Liga para ela ali, qual é o telefone? Ela só não manda cesta de separação, o resto, né? Não, por que que não? 998-5923, 998-5923, fala com a Márcia. Vamos lá, Márcia. E também 282, recurso de multa da nossa família Evelyn. Evelyn, telefone é 99-46-31-68. Aí você tomou uma cervejinha, passou em alta velocidade, ultrapassagem, mão dupla aí, né? Quer fazer então, o recurso? Aí quer fazer o recurso, procura a Evelyn, do 282, né? Querida, ela entende, é muito querida aí, daí isso você aí já tira da enrascada aí, né, Paulo? É verdade. E também, Paulo, a Embalapar, Embalapar 3430-0516, a Embalapar aí, na rua Milhalete, aí perto do Mai Brilho. Tá com promoção, né? Um tem ano. Muito promoção lá. Um ano, ela vai fazer sorteio de vários presentes. Quem comprar lá, ela vai sortear. Ter um, que? Que bolinha? Queimou a língua. Uma furadeira. Uma furadeira. Vai ter. Um kit churrasco. Kit churrasco, é verdade. E também tem outros prêmios lá que a gente vai divulgar, que a gente vai lá também divulgar. Parabéns aí o pessoal da Embalapar. Embalagens da Embalapar, olha, pessoal 10 aí. Tem mais de 5 mil itens em produtos, né, Paulo? Muito legal. Sim, é isso aí. Maria Zogliari, muito boa noite também. Isso. Falando aí, Casa do Gás, o nosso amigo Akira, o telefone Akira. É 99-57-9001. Ali do lado da minha casa, inclusive. Do lado aí, né, da casa do Paulo aí, no prédio do Gaspareto aí, né? Isso então aí. Você desceu no pátio ali já tem, ó, o nosso amigo Akira que vende gás aí. Baratinho, 115 reais. Leva na sua casa 125, né, e pegando lá um depósito é 115. Isso aí, amanhã estaremos lá falando com a Kira, você vê a promoção que ele vai fazer agora no meio de março, né, Paulo? É isso aí. E também, né, Paulo? AMD. AMD Artefatos de Cimento, telefone 999-94-9183, do nosso amigo Adriano, que estivemos ontem ali, hoje ali do lado do Kaique ali, né? E ele fazendo lá o pátio de uma casa lá, o casamento, ficou lindo lá, ficou, né? Então, parabéns, parabéns, trabalho bom dele. Ele faz até o meio fio, não sabia que ele fazia o meio fio, né, cara? Gente, então ele faz tudo ali, então precisou. Brita, areia, cimento, tudo que tu precisar, pó de brita. E também ele estava hoje com o OP e vira aquele grande trânsito pesado, né? É isso aí, Bolinha. Então a gente fez uma filmagem com ele lá e aí você precisou, máquina para bater, ele tem tudo. Então ele pega o serviço ali, cru e te entrega prontinho na mão, né, Paulo? Então... É isso aí, gente, é isso aí. Olha aí, abraço pessoal do Expressivo Colégio e Faculdade Expressivo. Inclusive, nós vamos estar lá em Xaxim no domingo, 70 anos de Xaxim, Bolinha. Sábado, 70 anos de Xaxim, sábado à tarde, a partir das 15 horas, vai ter um passeio de bicicleta, nós vamos estar lá. Falando em passeio, falando em situação nesse sentido, nós vamos ter agora, sexta-feira agora, nós vamos ter aqui a feirinha.
A famosa feirinha da sexta-feira, nós vamos ter aqui do pequeno produtor. Bajara, né? Pequeno produtor, vai lá, ajude o pequeno produtor, compre produtos do pequeno produtor. Vai lá, um pastelzinho, um frito lá, uma porçãozinha de peixe. Não sei se vai ter milho, mas vai ter, tem peixe, tem frango, tem pastel, tem caldo de cana, tem produtos agrícolas para comprar. Olha, feirinha a partir das 17 horas, 18 horas, nós vamos estar lá filmando. Dirson Pedroso da Costa, muito boa noite, Alessander Bobal Boy, né? Isso. Hoje sim, os Bolinha está precisando com... Parecido com os MIBs, Homens de Preto, Bolinha. Bolinha não lembra o que é isso. Bolinha não sabe o que é isso. Não, eu tenho dificuldade para ler, né? Eu falei para você, compra um óculos. Compra uma, deixa de ser teimoso, homem. Mas... vai dizer que não pode. Aumenta as letras. Aumenta a letra do telefone. Você tem que usar. Você tem que usar um telefone, Bolinha. Que é daqueles que só disca, disca e só disca. Daqui a pouco tem que comprar um telefone de 1,5 metro. Mas né? Não interessa, não interessa. Levar assim na rua. Eu quero mandar um abraço à minha querida amiga da Rede Mais. Posso que eu tive lá hoje, né? E é uma pessoa muito querida, nos deu uma erva para sortear também. Rede Mais Posse em dois lugares, né, Bolinha? A Mari, né? Grupo Rede Mais Posse na Avenida Brasil. É isso aí. E saída para Bom Jesus nas Torres, né, Paulo? É, telefone é 999-56-91-54, nossa amiga Márcia. Bom, olha, vamos para o sorteio? Antes disso, quero dizer para vocês, antes do sorteio, vou falar uma coisa para vocês, gente. Tá. Vai ter em Xanxerê. Uma ajuda de uma pessoa para ela está precisando, né, tá precisando. E vai, o pessoal resolveu fazer, né? E depois a gente vai, no correr da semana, a gente vai tentar entrar em contato. É Ultra Flash. É um baile com músicas antigas para ajudar essa pessoa. Música de 60, 70, 80, 90 anos, né? E o pessoal vai ser no Clube Xanxerense, tá? A 30 de abril. Então procure lá, ó, setor 1, setor 2, setor 3, para as pessoas comprar. É um jantar, é um evento beneficente e a gente pede aí e pede para você ajudar. Marlene Silei Mokoski. Olha que bonito. Que massa essa dupla, são dois feras. Boa noite, né? Aí, né, Paulo? Começando devagarinho, Bolinha. Começando com dois produtos só, que são quatro. Tá, Bolinha? Vamos lá. Podemos largar. Obrigado aí o pessoal que pit deu. Pit Stop do Inho, o Inho também aí está nos assistindo. Ah. Boa noite, Inho. Aí, fala aí, Pit Stop do Inho. O Inho deu 5 prêmios para nós hoje, né, cara? Nós vamos sortear 2, né? É, vamos sortear 2 e 3 vai ficar para semana que vem, né, Paulo? Não, foi 4 prêmios, né, Bolinha? Não, ele deu uma sacola, 3. Então 3 são 4. 4 prêmios. 3, é, 4, é. 4 prêmios. 4 prêmios o Inho deu para nós hoje aí. Então ele deu aditivo para colocar no radiador do carro, né? Coloca meu nome no sorteio, não funciona assim, filho. É o que nós pedimos, tu tem que dizer. Você tem que, para ganhar o sorteio aqui, você tem que adivinhar as perguntas. As perguntas, o primeiro que aparecer para nós é que ganha. Tá certo, gente? Ó, agradecimento a Atacadão Mais Real, Adubo São Vicente, Dona Fifi Artesanato, Manada Treino, né? Restaurante da doutora Lene, a Colônia Distribuidora de Bebidas, que por sinal está um preço maravilhoso. Labela Cortinas e Tecidos e Cama e Mesa e Banho da nossa amiga Adriana Glígula. Rede Mais Poços, com dois poços em Xanxerê. Pit Stop do Inho, muito obrigado, Inho. E Brechó Brechique Motos. Vamos à primeira. Vamos à primeira, Bolinha? Vamos à primeira, Bolinha? Vamos lá. Bolinha já sabe qual é a primeira. Deixa eu abrir aqui o telefone. Abrir o telefone aqui. Depois a gente vai falar das promoções, o que tem de coisa aí acontecendo na cidade. Vamos lá então, gente. Vamos lá. Abraço ao Jandir Valentino e vamos lá. Quando gente, são 8 horas e 25 minutos. Já? Já. Vamos lá. É bem fácil, Bolinha. É um animal. Eu quero ver esse animal, cara. Se os caras vão animal. É um animal. Esse animal é primeiro. Já vou escrever aqui. É um animal. Bem pequenininho. Para ganhar os prêmios, é um animal. Vamos lá, gente. Gato não. Vamos lá, é um animal. Animal bem pequeno. Boa noite, Dolores. Vaca, porco, cavalo, vaca. Jacaré também não. Vamos lá, porco não. Vamos lá. Porco, rato, cavalo não. Ih, meu Deus, parou isso aqui. Jacaré não, valeu, tô homem. Vendo aqui, Bolinha. Hã? Rato, Bolinha não. Boi do Bolinha não. Cachorro não. Hamster não. Coelho também não. Por sinal, coelho também não. Tinha muito na fêmea, né? Como bugio tinha, também não é. Formiga, cachorro. Rato não. Hamster. Coelho não. Viado. Também não é tatu, bugiu, não, cobra. Bugiu era Bolinha. Mosquita. Pinto Alexandre Bai. Coelho. Sapo, não, meu amigo aqui, ó. Ovelha. Gato. É um animal. Vamos lá, é um gente. Animal. Mosquita é animal, gente? Coelho, vamos lá. Periá, esse pessoal tá fogo. Ovelha, não.
Vamos lá, peixe não. Vamos lá, peixe é animal. É, pode ser. Paraguaio também é. Rato também é. Vamos lá, bolinha. É, coati, coati é bolinha. Vamos lá. Cutiá, vamos lá, gente. Depois vocês lobo. Lebre. Perial, bolinha perial não. Patim. Cachorro não. Cachorro, falei, bolinha, gato. Bolinha que era fácil, pessoal, não vai acertar tão fácil assim. Vai acertar. Vai acertar, claro. É um bicho pequeno, né? É um bicho pequeno. É um bicho pequeno. Não é bicho pequeno, não. Não, não vai nós do bolinha. Não é tão pequeno, né? Mas jumento, não. Não é jumento. Barata, não. Tatu, vamos lá. Macaco, não. Veado, não. Aranha também não é. Cavalo, não. Cavalo, cavalo, vamos, cobra, vamos lá, elefante, beija-flor. Vamos lá, porco. Eu quero o nome do bicho. É. Quero o nome do bicho. Periá, não, não. Eu quero o nome que eu escrevi aqui do bicho. Zebra, sapo também não é. Vamos lá. Bezerro, elefante, esquilo, jacaré. Meu Deus do céu. Cara do céu, isso aqui tá Camilo. Mais rápido que Fórmula 1, Camilo, gato. Crocodilo, não. Gente, é fácil, gente. Gente, fácil, cara. Fácil, fácil, fácil. Gato, mato, não. Ó, dá uma olhada aqui, ó. Tamanduá, não. Mosquito, não. Mosquito, não. Mosca, não. Não é um animal, periá. Não é um inseto. Burro! Lourdes Maria Esguário! Lourdes Maria Esguário, colocou burro. Burro! Seu burro! Burro, você que colocou burro aí, cara. Né? Lourdes Maria Esguário. Apareceu. Gente, assim, ó, funciona assim, só pra de novo dizer. A pessoa que ganha uma vez não pode concorrer de novo, tá? Então é uma vez só. A pessoa ganhou, ela não pode concorrer, né? Então só pra avisar, né? Lourdes Maria Esguário pegou primeiro. Quer dar um oi pra quem aí, boy? Vai ligeiro aí. Vou mandar um abraço pro amigo Senipan, drogaria 3431-0418, Senita, Famo, João, Carola, enfim, todo o pessoal aí que trabalha na Senipan Drogaria. Senipan número 1 aqui no centro da cidade, Senipan número 2 perto da Delegacia Regional de Polícia, em frente à família Lovatel, e Senipan número 3 aqui no centro da cidade. Meu Deus, é 78 comentários, gente. É, meu manipulação Deus e vacinação. Céu. Vereador Alessandro Sidão, Moura, celulares, aí, né, o telefone é 999-40-5090, do lado da Praça Tiradentes. Obrigado, Moura! Tudo que tu precisar aí, celulares, hein? Ele tem um carregador pra nós, hein? Carregador pra nós, hein? Obrigado, Moura! É, exclusiva segurança, Vielo Hortifruti, nosso amigo sorte, Lucão. Telefone é 988-35-2258, que amanhã, Paulo, tá chegando hoje à noite, né? Chegando hoje à noite. É uma tonelada? Duas toneladas e meia de banana. E preço mais barato de incrível. Ele, se tiver barato, ele... Põe a mais barato ainda, porque não existe banana. E daí tem a banana meia verde, não é tudo madura, né? Banana meia verde, meia madura. Então pra você comprar e aguentar uns par de dias, né? Ótimo. E atacadão da construção, telefone é 99619600. Nosso amigo Liseu e do Gerson, ponta esquerda, seleção brasileira. Deixa eu mandar um abraço aqui, gente. Um abraço quem tá dando os presentes pra nós. Atacadão Mais Real, Adubo São Vicente, Dona Fifi Artesanato, Manada Treino, Restaurante da Lene, Colônia Distribuidora, Labela Cortinas e Cedos, Rede Mais Poços, Pit Stop do Inho e Brechó. Muito obrigado aí o pessoal. Bebidas que... Oeste, né? Mandar bebidas... um abraço pro Eloy, pro pessoal, tudo lá da Bebidas Colônia, né? É. Que nos atenderam gentilmente hoje. Inclusive, nós botamos... Tu viu quanto é que tá o preço da água com gás, Bolinha? Hoje eu paguei... 0,80 centavos, 83, 85, 85 centavos, né? É, pra quem pagou 10 lá na Fêmea, né? Pra quem pagou 10 na Fêmea, dá pra comprar! É. Eu vou comprar 10 água. É, isso aí, né, cara? Então, assim, ó, bebidas aqui, ó, que ele deu pra nós, né? O latão de chopp. Que é pra aí, sortear aí. A promoção 2,99, né, Paulo? É verdade. Então, assim, ó, muitas bebidas, água, bebida destilada, tudo que tu precisar, tu vai na Bebidas Oeste ali, pra, passou a Polícia Rodoviária, 50 metros, você dá aí na Bebidas Oeste, o nosso amigo Eloy. E as gurias que vai lá agora, esqueci o nome delas, né, Paulo? Pois é. Sexta-feira a gente tá aí, a gente vai ter que marcar o nome de todos vocês pra dar um alô aí, né? É verdade. Então, o pessoal é verdade. Da Bebida Zoeste. É então, verdade, é verdade. Você precisou aí, né? Lanchonete, bares, restaurante, hein? Ligue pro pessoal aí. Olha ali, Bolinha, só vamos lá, vamos lá. Olha, cerveja Skol Long, cerveja Skol 4,89. Bud Long 4,89. De hoje? É. Velho Barbareiro com casco acima de quantas unidades? 8 acima de quanto? 5 unidades, 9,59. Olha aí, Bolinha, ó. Olha quanta coisa. Sprite 200 ml 0,99. Olha aí.
É, que mais que água mineral, cerveja Sol. É, onde, Bolinha? Cerveja quatro Sol. Quatro. Onde? Aonde? Aonde? Não, já li isso aí, Bolinha. Você não fica me falando. Falou cerveja falei Sol. Cerveja Sol, não. Long Net 489. Bolinha, fica olhando os coisas tá aí. Bom, não bom. Complica, Bolinha. Olha, água mineral sem gás, 0,85. Água mineral sem gás. Olha que barato aí, gente. Colônia Malzibir. Zero, R$3,99. Zero álcool, R$2,99. Quanta coisa barata. Sarandi, Guaraná, 290ml, 0,99. Velho Barreiro com casco, acima de 5, 9,59. Muita coisa lá no pessoal das bebidas e Oeste. E o chopp, que é a promoção, né? O chopp nós damos promoção. Meider, Fabiano e Menegoto, muito boa noite, assistindo sempre com vocês. Muito obrigado, um abraço. Compartilha aí, Neide. Cleiton Chagas, Bolinha, mais calma hoje, Bolinha. Não, Bolinha o não. Paulo que teré. Bolinha não tava brabo? Bolinha não tava brabo? Bolinha tava brabo? Valdecir Figo, Bolinha tava bravo, não tava bravo não. Vamos lá, ao segundo prêmio, Bolinha. Hoje tu fala mais dos prêmios. Você me tira fora do sério, cara. Ah, eu te tiro. Você me tira fora do sério. Te tiro. Te tiro fora do sério. Bolinha. Vamos lá, Bolinha. Vamos lá, o segundo prêmio. Segundo prêmio, gente, vamos lá. É isso aqui, segundo prêmio. Tem que vir aqui, tirar uma foto, tá? Tem que vir até terça-feira e só ganha um por vez, tá bom? Vamos lá. Artefato de cimento do Tupi, artefato de cimento, né? Nosso amigo Adriano. Semi Rodrigues, boa noite. Boa noite, Filho de Maria. Bosquete Bortolanza, muito boa noite, compartilha com nós aí. É isso aí, vamos lá. Ó, o estado da fêmea, como é que é, gente. Vamos lá, gente, é um veículo, nome de um veículo. Esse é difícil. O segundo prêmio? É o segundo prêmio. Tá valendo. Inclusive, esse veículo nós vimos vindo de Chapecó antes, né, Bolinha? Até a gente parou para olhar, que veículo é esse? Nós paramos atrás do veículo para saber que veículo era esse. É um veículo antigo. É um veículo antigo, que nós olhamos o veículo. Ó, Bolinha, que veículo é esse que não é muito comum? Muito comum, né? Muito comum. Vamos lá, gente. Não é Fusca. Não é Fusca, não é Celta, não é Variante, não é Kombi, não é... E aí? Vamos lá, vai ganhar. Bolinha, tire 140. O óculos. Ele não pode tirar o óculos. Você já, sem óculos, ele não enxerga nada, que já com óculos, sem óculos, meu filho. Então, calma. Brasília, não. Opala, Chevette, não. Nós vimos esse veículo na rua, fomos descobrir, mas que veículo é esse? E o Bolinha disse, o Bolinha acertou a marca, mas ele não sabia que veículo era esse. Nem eu não me lembrava que existia esse veículo aí, né? Quando eu vi o veículo, disse, era a tal marca, né? Como é a pergunta? Nome de um veículo. Nome de um veículo. Willis Juliano Malinsky, não. Fusca, não. Vamos lá. Puma 147. Aval, Puma. Olha aí. Que não legal. Não tem KV. Vecta 147. Santana, não é. Não. Daqui a pouco eu vou dizer a marca aí. Dizendo a marca é fácil, né, Bolinha? Ó, a marca aqui em cima que tá. Ó, a marca. Vê a marca. Vê o Bolinha. É. O Bolinha fica todo oriçado quando ele vê que tá acima de 100 pessoas assistindo. Né? Vamos lá, pessoal, vamos compartilhar para nós aí. Vamos lá, um veículo para ganhar os prêmios. Renault é marca, né? Landau, não. Vamos lá, V-Megaet, não. V-Megaet. V-Megaet, meu cunhado tinha um Corcel. Dri, o que que é Dri? Drive. Cadillac, Pedibode, Kombi. Aero Willis, de café, Maverick. Né? Daqui a pouco eu vou dizer a marca, daí fica mais fácil. Maverick é difícil você acertar. Gente, é um carro que não tem mais no mercado. É um carro que não tem mais no mercado. De uma marca que é importada. Então agora você já sabe. Que nós encontramos na estrada. Ficamos atrás do quadro do carro para nós descobrir o que que era. Daí vimos a marca. O Bolinha já sabia. É tal marca. Eu disse, ah, Bolinha conhece de veículo. Né? Mas daí, para ver o carro é outra história. É uma marca. Aí nós encostamos bem atrás do bichinho para ver, né, o nome do veículo. Eu até vou dar uma dica, posso dar uma dica, Bolinha? Não, calma. Fazer uma dica calma, fácil, Bolinha. Calma, essa calma. Essa dica é Bolinha. Calma, que nem diz o. Audiência subindo. Uma Bolinha. Subindo. Vamos ajudar, Bolinha. Vamos ajudar. Hoje ainda a gente tem bebidas para sortear. Bebidas? Bebidas do Oeste? Linha, Uno, Galaxy, não. Alfa Romeo, não. Landau. Brasília, não. Landau, não. Posso? Megane. Posso, Bolinha?
Posso, Bolinha? Deixa eu ajudar, Bolinha. Deixa eu ajudar. Então dá uma dica aí. Dá uma dica. Vou dar uma colher de chá. Vou dar uma dica. É. Não existe mais essa revenda de veículo em Xanxerê. Ajudei? Não existe mais essa revenda de veículo em Xanxerê. Então, nessa revenda não está mais aqui em Xanxerê. João então, Carlos João botou Bucati. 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 É, Bugatti. Na verdade. Variante, também é. Ford 29. Vamos lá, gente. Vamos lá. Daqui a pouco eu vou dizer a marca do veículo. Dizendo a marca do veículo fica mais fácil. Né? Essa revenda não tem mais em Xanxerê. Chevrolet. Chevrolet, qual o carro da Chevrolet? Tem que dizer o nome do veículo. Não é Chevrolet, mas pode dizer qual carro. Não é veículo, né? Vamos lá. Vamos lá, gente. Posso dar marca do veículo, mano? Pode dar. Posso dar? Pode dar. É da Kia, gente. Um veículo da Kia, gente. Um veículo da Kia. Agora, procure o veículo da Kia. É o veículo da Kia. Que nós vimos na estrada, o Bolinha disse, é da Kia. É da Kia. Então, qual é o veículo da Kia? O primeiro que aparecer aqui, qual é o veículo da Kia? Né? Soul, não é Soul. Cadete, não é Cadete. Agora, a gente dá. Soul é um veículo da Kia. Fusca é bem fácil. Da Kia é um veículo da Kia. Corsa, não. Vamos lá. Picanto, Chevette, Sport. Não, é um veículo da Kia. Concessionária Kia. Picanto, não é. Eu tive um Picanto. Sim, também não é. Sportage, não é. Vamos lá. Soul, não é. É um carro antigo da Kia. Sorento, não. Spin, não. Quando chove faz o quê, Paulo? Fica quieto, Bolinha. Ei. Sorrento. É. Bongo, não é. Kia Bongo. Cerato, não. Que Cerato, não. Sportage, não. Vamos lá. Spin, não. Que Sorrento, não. Mirovev, não sei lá o que é. Passat, não. Bongo, não. Vamos lá, gente. É da Kia. Miro, não. É da Kia, gente. Ford K. Chery, não. Miro, não. Niro, não. Ah, Lúcia! É daqui o veículo, gente! É. Ai, ai, quando ai, chove, ai. Faz o quê? Quem é? Faz o quê? Valinha já deu outra dica aí. É, já falei o nome do cara aí, né? É, Torento, não. Vamos lá, gente. Kia, é da Kia. Kia Brisa! Marinise Faustino! Marinise Faustino, ganhou aí. Kia Brisa, tá aqui, ó. É um carinho, cara, que meu Deus do céu, cara. Ah, o Bolinha viu o carro e disse, é da Kia. Eu disse, mas como é que você sabe que é da Kia? Eu conheço. Daí eu fui ver, era um... Esse carro não sabia que existia mais. São Troró, do nosso amigo Jerônimo, 34-33-51-96, né? Aí a São Troró, aí no centro da cidade, perto aí da Viela Hortifruti. E Meganet, né? Do nosso amigo Li Andrei. Elite Informate, nosso amigo Diegão, 34-33-39-48, ali do lado da Praça Tiradente, ali você encontra aí tudo que tu precisar para a sua casa, aí desde monitoramento, fale com o Diegão ali, com o pessoal ali você será muito bem atendido, né? Elite Informática, no centro da cidade, ali no, perto do Maireal, né, Paulo? Isso aí. E também, semente cereais Bortoluce, que leva para o Brasil e o mundo, 34-41-6200. E Centro Hotel do Bruno e do Poncho, 34-41-5900. Que amanhã de manhã, pela manhã, estaremos tomando um café lá com o Bruno, né, e o Poncho, né, Poncho? Gente fina pra e caramba. Espaço fecha, o Paulo fez hoje a live aqui, o telefone é 99-98-11-7126, José Livando e Achana. Enfim, todo o pessoal aí que trabalha no Espaço Fecho, né, Paulo? Obrigado, gente, que está compartilhando. Muito obrigado mesmo. Esse é o canal Paulo Munetti News, canal de felicidade, canal de alegria. A gente leva esse pensamento legal. Levamos coisas boas de Xanxerê, sabe? E da região oeste, né? Quiser contratar o nosso, temos aqui eu e Bolinha. Nós temos um contrato especial para você. Nós temos também aqui um telão, né, bem na área central de Xanxerê, que pode também você contratar. Então, nós contratamos e nós fizemos aí, né, de duas vezes, três vezes, às vezes mais, a gente fala sempre da sua empresa, sempre valorizando a marca que é o que faz a sua vida melhor. Amiga Estela Maria Predotti e Vanessa Espada. Obrigado, boa gente. Boa noite, Maria. É... Estela Maria Espedrotti, né?
É isso aí. E Vanessa Espada, muito boa noite também, né? Vamos lá. E um abraço à família Lovatel, a Vera, o pessoal. Por sinal, cortaram uma árvore aqui na frente do Lovatel ali, Bolinho, né? É pra eles arrumar a calçada. É, calçada, que teve que cortar, né? E também, Paulo, vamos falar dos nossos aí, quem deu os presentes pra nós. Ah, né? Bolinho, agora acertou. É, né? Atacadão Mar Real, Adubo São Vicente, Dona Fifi Artesanato, a Manada Treino, Restaurante da Lene, Colônia Distribuidora, Labela Cortinas e Tecidos, Rede Mais Postos, Pit Stop do Inho e Brechó Brechique Modas. Muito, muito obrigado. O restaurante da Lene que deu um almoço para nós. Deu um almoço para o senhor de sortear, né? Daqui um pouquinho. Um almoço com refrigerante. Um abraço. Que pessoal simpático lá, né, Bolinha? É. Que pessoal querido, né, cara? Faz um ano que eles abriram lá, contrataram a gente pra gente divulgar lá. Muito legal. Parabéns, Cedro Iros Guari. Picanto, ele falou, mas não é, né? Vamos lá, Bolinha. Vamos lá. Vamos lá. Casas Glória 3433. 0987, nossa amiga Ivanilson. A Vanilson, né? Cama, mesa e banho aí, tudo que tu precisar aí. Toalhas, cama, mesa e banho. Aquelas toalhas perfumadinhas, lindas, né, cara? O Franciele Canani quer adivinhar o que a gente faz as perguntas. Depois sim, vamos pedir quem é o cantor depois, tá? Já tá sabendo as perguntas que nós vamos fazer. Tá, ficou escutando nós aqui, botou um fone aqui? É. Pra saber qual é as perguntas? Duvido que eles vão acertar, né? Vai demorar. Lembra. E também, veja bem, ótimo, nossa amiga Mari Nilce, 34-33-29-56. Muito ali querido. Do lado da Praça Tiradentes. Vamos lá. Precisou aí, óculos. É só uma joia pra quem você ama. Opa. Então vai na Veja Bem Ótica, né, Paulo? Vamos lá, Bolinha. Vamos sortear. Depois você continua. Vamos lá! Vamos lá, é o terceiro. Uma atriz. Essa atriz é difícil. Uma atriz. Bolinha, venha no casarão da limpeza pegar um brinde pra sortear. A Bolinha vai vir semana passada e ele vai lá. Tá? Olha ali. Uma atriz. Vamos lá. Cheguei agora. Juliana Paz, não, essa é muito bonita. Glória Pires, lindona. Vera Fischer, um amor, conheci ela aqui em Xanxerê. Conheci nada, ela queimou o carro aqui na frente da nossa casa. Suzana Vieira, não. Glória Pires, não. Cléo Pires, não. Ela não é muito das famosas, ela é menos famosa. Vera Fischer, linda, maravilhosa. Fernando Montenegro, uma querida. Valdir Tomiaço, um abraço aí. Beijo. Glória Menezes, outro beijo. Maria Rui Barbosa, uma linda, olha. Camila Pitanga, outra linda. Fernanda Montenegro, só lindas. Juliana Paz, não. Ela não é muito, né? Ela é mais, né? Mais das antigas, né? Cláudia Raia, mais das antigas, mas ela não faz tanto sucesso aí. Bruna Marquezine, essa vai ser difícil, gente. Essa vai ser difícil. Esse pessoal não lembra dessa artista. Não, devia ter botado mais fácil. Muito mais fácil. Mais fácil. É, mas o pessoal daqui um pouquinho eles acertam, né, Paulo? Fernanda Montenegro, não. Fernanda Montenegro, Alzemira. Lima Duarte. Lima Duarte é homem, Vera, gente. Vera Fischer. É uma mulher. É uma Xuxa Lima... de Xanxerê. É, ô, ele! Que bom que é que vai ser aquela que tá Xuxa. Vera Fischer, uma lindona. Patrícia Pilar, outra linda, não. Lídia Blonde, não, é brasileira. A Lídia Blonde é brasileira. Honrana, não sei quem é. Marília Peira, não. Glória Menezes também, não é? Não. Suzana Vieira também não é. Não é das famosas. Cláudia Raia também não é. É menos famosa, gente. É menos famosa. Dercy Gonçalves, não, ela é viva ainda, gente. Ela tá viva ainda. Iraci Balaboni. Iraci Balabalian, não é. Balabalian. Berta Lohan, Fernanda Torres, não é. Laura Cardoso, não. Daqui a pouco eu vou dizer a primeira letra pra ele, vai ficar mais fácil. Né, Bolinho? Vou dizer a primeira, Renata Fã não é artista, não é artista, ela é apresentadora, né? Vamos lá, gente, para ganhar os prêmios, hoje nós temos bons prêmios aí, vamos lá, gente. Cláudia Raia, não é Cláudia Raia, Camila Pitanga, não é Camila Pitanga, não é, eu vou dar o primeiro, daqui a pouco eu vou dar o primeiro da letra, eu acho que fica mais fácil. Camila Pitanga também não é, é do estilo da Camila Pitanga. Cristina todos, né? Fafá de Belém também não é, Fafá de Belém, né? Apresentadora, gente. Fafá de Belém é cantora, gente. Eu tô querendo uma atriz, gente. Eu tô querendo uma atriz. Bruna Lombardi tá linda, né? 70 e poucos anos, né? Tá linda, né? Camila Morgado, não. Né? Rosana não é cantora? Suzana Vieira, não. Vamos lá, é uma atriz. É uma atriz que fez novela. Novela. Posso botar o primeiro nome, da primeira letra, Bolinha? Vamos Pode botar. Colocar. Letra L. É uma atriz, fez novela, começa com a letra L. O primeiro que me mandar tá aqui, começa com a letra L. Vamos lá, começa com a primeira letra L. Agora ajudei.
Luana Piovani, não. Leandra Leal, Semi Rodrigues, Leandra Leal, né? Leandra Leal, ela aí, Semi Rodrigues. Leandra Leal. Semi Rodrigues tem vindo buscar aqui o enquanto prêmio. Enquanto tu vai fazendo aí, Paulo, veja bem ótica, né? Vita Carro, doutor André Martins, telefone é 9920-3636 aí no Policenter. Pelo menos uma vez por ano você vai ter que fazer um check-up do seu coração. É verdade. E também, se você sofrer de amor, vai lá com o doutor André, dá um calmante pra você lá. MSC Autopeças, nosso amigo Cristiano, né? Telefone é 999-410824. Aí, MSC Autopeças aí, dentro da cidade, é rapidinho para entregar e sendo fora, menos de 24 horas, as peças estão no seu local. Arro Multimarca, nosso amigo Leandro, telefone é 98809-7969, saída para, na rua 27 de fevereiro, saída para Bom Jesus. Império Papel de Parede, nossa amiga Thaisa Juliana, 34, 33, 60, 46. Você quiser modificar seu quarto, da sua filha, do seu mesmo, a cozinha, aí fazer um tchan diferente, ou mesmo a sua loja, fale com a Thaisa Juliana aí, que é aí as gurias de papel de parede. E Labela Cortina, nossa Adriana Grigo, o telefone é 999-31-9769. Que as cortinas dela na FEME foi um sucesso, Paulo, né? Opa! Então, opa. Você precisou aí, tem cortinas já usadas, quer dar uma modificada aí, você fala que a Adriana Grego, ela te deixa novinha em folha aí, as cortinas, né, faz diferente, aí você fica uma cortina nova de novo na sua casa, Paulo. Eu quero dizer o seguinte, quero agradecer o pessoal que está nos dando, olha aqui, ó, Adubo São Vicente, o pessoal que deu também do Atacadão Mais Real, a gente que adquiriu também, obrigado, são quatro prêmios que nós vamos ter agora, né? Estão charmoso hoje, Estela. Obrigado, Estela Maris Pedrotti, estão charmoso. Muito obrigado, charmoso. Estela, hein? Arrumar o cabelo, né? Porque sabe que é charmoso. Quem ganhou agora? Lourdes Marques Guário, Marinise Faustino e Semi Rodrigues, tá? Quem deu presente para nós? Atacadão Mais Real, Adubo São Vicente, Dona Fifi Artesanato, Manada Treino, Restaurante da Lene, Colônia Distribuidora, Labela Cortinas e Tecidos, Rede Mais Postos, Pit Stop do Inho e Brechó Brechique Modas, nossos muito. Roupa de ir no culto. Será? No culto, casamento. Casamento. É. A gente tá no festa. Jornal Nacional. Boa noite. Boa noite, você. Vamos ao quarto prêmio, Bolinha. Vamos lá. O Bolinha escolheu, tá agora. O Bolinha quer o número de 150 a 350. 150 a 350. Vamos lá. Pode mandar, pode, a gente tira a foto. Não tá valendo do número 150 a 350, né? 350 para ganhar os quatro brindes. 280 não. 177 não. 215 não. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Disparou o negócio aqui, cara. Não disparou. Minha mãe do céu. Vamos lá, vamos lá. Aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá, tô olhando aqui, não tem nada. Não, não é, não é. Não, não, não é. Segundo Bolinha, de 150 a 350, vamos lá. Daqui a pouco a gente... Quando são 20 horas e 51 minutos na capital do milho, ó. Do milho, do frango, do suíno, do... Do capital do leite. Do leite. Dona Estela, não é 185 também, né? Não é. Vamos lá, Bolinha. Douglas do Amaral. Ô, Márcio Roberto, tudo bem, querido? Cleite Vargas, Cleite Chagas, abraço. Júlio Silveira, abraço, querido. Marci Roberto, Mari Ogliari, João, obrigado, João, né? João vai estar amanhã aqui, ele tem um problema no olho, gente, tá comercializando o carro dele aí com uma rifa e a gente quer ajudar ele. Se puder a gente comprar a rifa aí, compra a rifa do João, um cara muito legal, precisa vender a rifa aí. Ele botou o carro dele para sorteio porque ele precisa trocar o olho, né? A prótese da lente do olho dele, né? E ele vai estar aqui amanhã, de manhã, a partir das 8 horas, né, Bolinha? Nós vamos estar fazendo aí, mostrando o trabalho que ele precisa. Aí a gente ajuda, né, Bolinha? Bolinha também, outro dia, foi ajudar aí as pessoas. A gente sempre está ajudando, é importante ajudar, né, Bolinha? Vamos lá, gente! Daqui a pouco a gente diminui e aumenta. É de 150, gente. 150, 350. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. O primeiro que aparecer pra mim... Você sabe como é que é brincadeira, né? Né? Quem primeiro ganhou a primeira vez não pode participar. Até pode participar, não pode ganhar, né? E outra coisa, gente, é o que aparecer primeiro no nosso telefone, né? Não dê, porque eu falei primeiro, não sei o quê. É aparecer o primeiro no telefone aqui. A operadora que manda pra nós. O que aparecer primeiro aqui não tem pra quem dizer, pra dar pra isso, dá pra aquilo, né? Uhum.
Estela Maris Pedrotti botou 201, não é, dona Estela? Não é, amigona. Vamos lá. Cara, mas esse número eu coloco todas as vezes, cara, não acerto, né, cara? Quem conhece o Bolinha sabe do número. Quem sabe do número, quem conhece o Bolinha sabe que o Bolinha adora esses números. Esses números. Quer diminuir, quer aumentar, Bolinha? Não, senhor. Quer diminuir, quer aumentar, Bolinha? Não, senhor. Bolinha tá louco, só porque ele tá bonitão hoje, tá charmoso, olha que charmoso que ele tá, ó. Chega a amarrar um lenço nesse pescoço dele, fica um verdadeiro, né, gentleman, olha só, né. Ó, Bolinha, tu fica bem com gravata, Bolinha. Bonito, obrigado, vamos começar a elegante, né, cara? Todas as noites de gravata agora. Ah, é, tá louco, claro. Bolinha, tá louco, um calor. Não interessa, tem ar-condicionado ligado aí, né, cara? Ai, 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 gente, não é fácil. Esse é o canal Paulo Munetini, o canal de alegria, de felicidade, eu e Bolinha levando até você. Né? A gente tem uns apoiadores, são mais de 40 apoiadores que nos apoiam, a gente agradece. E aí, automaticamente, né, a gente vai na empresa, vai duas, pera três aí. Vezes. Né? Vamos Edson lá. Rosa, 220. Ah, não. Não deu. 224, não é. Não é. Não é 224, o Bolinha tá perdido, o Bolinha tá perdido. Não, é, agora foi fácil. Pulou tão ligeiro. O Bolinha tá fácil, agora tá fácil. O Bolinha tá perdido, o Bolinha tá perdido. Não, é que pulou. Tá pulando os números. Tô cuidando aqui, Bolinha. Tá. Tô cuidando, aparecer aqui pra mim. Eu falo, Bolinha. Né? Não tem problema, quer falar aí? Fala aí dos apoiadores, não tem problema então nenhum. Então vamos aí. Top Sexta Brasil, o telefone é 996. 35, 27, 18, né? E The Celta Energia Elétrica, Conceito Construtora Empreendimentos, telefone é 984-36-2991. Fale com a Simone, né, Paulo? E Sicoobre, que é de Moca, nossa cooperativa, né? E Bebidas Oeste, a bebida Colônia, né, Paulo? Então, você aí precisou, Barla e Neide, ganhou! Neide Fabiano Menegoto. Claro, você botou. Mas eu não falei que não. Ah, mas não precisava, né? Neide Fabiano Menegoto, parabéns. Então, Neide. Recebeu, dona Neide. Neide Fabiano Menegoto aí, o marido dela, o nosso Ed, né? E todos os finais de semana jogamos uma sinuquinha junto aí. Ah, é uma pessoa muito querida, né, cara? Então pede pra ela compartilhar, né, Bolinha? Compartilha com nós, mas ela sempre compartilha aí, né, Paulo? Ah, é o querida, então? É, muito querida. Bebidas OS, Colônia 34, 33, 47, 58 e 34, 33, 68, 39. Aí vários tipos de bebidas aí, promoção aí. Então, você bar, lanchonete aí, você aí precisou aí, né? Então, você fale lá com o pessoal lá da Bebidas Colônia lá, que tem diversos tipos de promoção, né, Paulo? Quanta bebida tem lá, quantos tipos muito, de bebida, tem né, tem mais de 300 tipos de bebida, meu né, Deus Paulo? Meu Deus do céu, cara. Bebidas olha. Colônia, né? Passou a polícia rodoviária... BR-282, 50 metros para frente, já dá nas bebidas colônia. O pessoal lá, as gurias da bebida colônia, o pessoal que trabalha lá, Paulo. E também o nosso amigo Eloy. Paulo, Bebidas Colônia está precisando de 3 pessoas para trabalhar, Paulo. Bebidas Colônia, aí tá abrindo, tem vaga para 3 pessoas aí, se vocês quiserem trabalhar aí. É só levar um currículo, vai lá, na hora, fala com o pessoal da Bebidas Colônia, fala com o Eloy, fala com as gurias lá. Que você é contratado, né? Mas tem que ter vontade de ir lá e trabalhar, né? 227. Então... Desculpe, 227. Eles pediram qual era o número, a gente acabou não falando. 227, mano. É. 227. Tá? Então, o número era 227. Foi falha nossa. A gente falou que ele ganhou, mas não explicou. 227. Então, tá? Bebidas OS aí, né? Colônia, né? E restaurante da Lei, né? Telefone é 99-63-42-35 e também aí 999-60-11-90 aí, que aí o restaurante da Lena, né, aí do lado do antigo Poço 10 ali, né, Paulo? Uhum. Por lá de cima da rua, passou a passarela do lado da borracharia Dandan aí no bairro, né? Então você precisou, o almoço lá é bem barato, bem caseiro, aquela comida caseira, mas aquela comida bem temperosa. Eles mandam as viandas, né? O cara sai de moto, leva as viandas. Você precisou uma vianda, bem baratinha, né, o almoço é R$20, né? R$20 o almoço lá. Então aquela comida caseira. Muito então fale com lugar top, lugar. Fale com o Denilson certinho, lá. Lugar bonitinho. Então, assim, ó, lugar bem limpinho, arrumadinho. Bonitinho, bem arrumadinho, aquela comida temperada, gostosa, aquela comida bem gostosinha, bem temperada, né, Paulo? O pessoal quer que você sorteie o óculos e o teu traje, Bolinha. Não podemos sortear, Bolinha. Não podemos sortear. Isso é a marca do Bolinha. Até a gravata foi capaz de sortear, né? Vai sortear uma dessa gravata, Bolinha. Quem vai querer uma gravata tua? Ué, não estão pedindo, ó. Mas para, Bolinha. Ah, para, homem. É. Deus...
Vamos lá, gente. Ao quinto prêmio, tá aqui os prêmios, ó, olha aqui que legal, ó. Atacadão Mais Real e o pessoal também aqui da Dubo São Vicente. Vamos lá, ao quinto prêmio. É um peixe, gente, um peixe. Um peixe, bolinha, um peixe. Pode botar o prêmio, peixe aí, pode botar o peixe passando. Ah, não é, não. Pode botar o peixe aí, obrigado Neide, Fabiano Menegoto. É, é um peixe, é cascudo, grande. Cascudo é bolinha. Carpa, carpa não. Pacu, pacu é bolinha. Pacu, Jundiaí é o Paulo. É, tilápia não sou eu. Pirarucu não. Pacu, vai lendo aí, bolinha. Pacu, lambari. Não, valendo não é. Aqui os apoiadores. Ah, os apoiadores. Eu cuido aqui, né? Eu cuido aqui. Então tá muito bueno aí. Então, como eu estava falando aí, restaurante da Lene, né? Aí, no bairro São Romero, só atravessou a BR aí no posto 10 aí. Então, lei fala. Bem na frente. Bem na frente aí, do lado da borracharia Dandan, né? O telefone é 9963-4235 e também 999-601190. Fala com o Edenilson ali. Então, se quiser aquela comida bem temperadinha, top de linha, bem limpinho o lugar, nota 10. Tu vai lá no restaurante da Lene, lá. Verdade, verdade. Que ela nos doou aí um vale pra nós sortear um almoço lá, né, Paulo? Um almoço. E um refrigerante. Machelo Colchões, Maiper, a Força do Aço, Supermercado Jack, Rota Aplicativo, Mobilidade Urbana, Atacadão Maireal do Ângelo e da Zeca, Comunidade Evangélica, Pastor Perivaldo, Mais Brilho, Produtos de Limpeza, Paulo. Esse peixe aqui, bolinha, é de rio ou é de mar? Eu acho que é de mar, né? Acho que é demais. Vamos lá, vamos. Pessoal, Então tá. Tá feio o negócio. Mais Brilho, produtos de limpeza, nosso amigo Carioca. Padoca do Mano, Xizão do Pi, Umami, Cestas e Mimos. Recurso de multa 282, Embalapar 3430516, aí com muitas promoções aí, né? E fazendo um aninho de firma, hein, Paulo? Casa do Gás, nosso amigo Akira, 999-579001. AMD Artefatos de Cimento, telefone 999-491-83, é lá no bairro Monte Castelo, é Rui Monte Castelo, né, nosso amigo Adriano. Colégio Expressivo, Redemais, Grupo Redemais aí, o posto na Avenida Brasil, nas torres, saída para Bom Jesus, aí do lado da Arno Multimarcas, telefone é 99-56-91-54. Não acertaram, tá, né, Paulo? Tá difícil, bolinha, tá difícil. Acho que eu tenho que, daqui a pouco, botar a primeira letra aí, né? Daqui a pouco eu vou botar a primeira letra, que daí eles vão acertar. Botando a primeira letra, pra mim, esse peixe é peixe de mar, peixe de mar, peixe grande, peixe de mar, peixe grande. Agora ficou fácil. Vamos lá. Peixe de mar, peixe grande, vamos lá. Celipan Drogaria, aí com três Celipan, né? Aí, o número 1 aqui no centro da cidade, o número 2 na Praia de Garcia Regional de Polícia, e a Celipan número 3 no centro da cidade, é vacinação e manipulação. Vereador Alessandro e Sidão Moura, celular exclusiva segurança, Viela Hortifruti, Atacadão da Construção, Central Rodas, MHNet, Lítio Informática, Sementes, Cereais, Bortoluzzi, Center Hotel, Espaço Fashion, Casas Glória, Veja Bem Ótica, Vitacard, Dr. André Martim, MC Autopeças, Arno Multimarcas, Império Papel de Parede e Labela Cortinas, Paulo. Pedindo pessoal de novo para compartilhar, né? Compartilha com nós, a gente agradece. Ajuda o canal, né? Aí, para o canal chegar mais pessoas, né? A gente quer baixar aí acima de 6 mil comentários, né, Boninho? Porque, né? E 6 mil a outra pessoas, vez, né? Deu 12.600 e poucas pessoas. Terminou o programa, ainda estava, né? A audiência nossa explodiu hoje de novo também, né, Paulo? Vamos lá, eu vou dar a primeira letra. Posso, Boninho? Que daí o pessoal acerta, tá? Esse peixe gosta de ir na balada, né, Paulo? Já dei a primeira letra, né? Duas letras já dei. Ai. Não, mano, tem que ser, né? Dar uma colher de chá pro pessoal aí, né? São 21 horas e 3 minutos. Mas já! Do milho. Não, nem metade sorteamos ainda, bolinha. Ai. Vamos lá, vou a primeira letra. Vou dar a primeira letra. Ele começa esse peixe com a letra B. B, B, B. Vamos lá. O primeiro que me dizer com a letra B, esse peixe que eu tenho marcado aqui, eu vou falar. Vamos lá, peixe, espada, não é? Com a letra B, B, B de bola, B de bolinha. Vamos lá, é letra B.
O primeiro café. Badejo, Vanessa e Espada. Vanessa Espada ganhou. Badejo? É. Badejo. Ô, Badejo. Quanto vai fazendo aí, eu vou fazendo Machelo, Conchões, Maiper, a Força do Aço. Supermercado Jack na La Salle, Rota Aplicativo da Urbana, nossa amiga Juliana, Atacadão Maireal do Anjo e da Zeca, Comunidade Evangélica, Pastor Perivaldo e também a Casa da Limpeza Mais Brilho, né? Aí do nosso amigo Carioca, Padoca do Mano, Xão do Pi, Cestas Umami da nossa amiga Márcia, 282 Recurso de Multa, Embalapar, aí dois aninhos, né? Aí o telefone 34-33-05-16, Casa do Gás, AMD Artefatos de Cimento, nosso amigo aí Adriano, Colégio Expressivo e Redemais, Grupo Redemais, né, Paulo? Aí na Avenida Brasil e também saída para Bom Jesus na Torre. O telefone é 99-56-91-54, que ela também hoje nos deu mais um brinde, né, Paulo, para aí a gente sortear mais uma erva. E também quem deu brinde para nós, Brechó Brechique Modas, no bairro Tonel, na rua Ouro Preto, número 800, próximo ao Condomínio São Bernardo. Telefone é 998-29-3770. É. Deu R$50 em Vale Compras, aí, né? E também o filho da nossa, aí, da Brechique Modas, né? O Cris. Christian. Então, o Christian vai mandar um abraço para ele, né? Que todos os dias ele disse que nós temos patati ou patatá, né, Paulo? Patati, patatá. Então, né, da nossa amiga aí, da Brechique Modas, né? Isso. Então, vamos lá. Brechique Modas, o pessoal do Atacadão Mais Real, o pessoal da Dona Fifi também está dando presente, e o pessoal aqui dos Adubos São Vicente. Vamos lá, então, para o sexto prêmio, que nós temos mais quatro prêmios, tem bastante prêmio aí. Segundo Bolinha é um cantor. É um cantor aí. Um cantor. Vamos lá, gente. Um cantor para ganhar os prêmios aqui, ó. Ó, os prêmios aqui. Tá valendo. Um cantor. Bolinha vai cuidar. Roda. Quando falo do agradecimento ao Atacadão Marreal, Adubo São Vicente, Dona Fifi, Manada, Treino, Restaurante Dalene, Colônia Distribuidora, Labela Cortinas e Tecidos, Rede Mais Poços, Pit Stop do Inho, Brechó, Brechique Modas. É um cantor, né? Um cantor aí, vamos lá. Bolinha já viu? Não, é Bolinha, não viu, vamos lá, Bolinha. Né? A Pit Stop do Inho que deu quatro brindes para nós hoje, quero agradecer o Inho aí, né? Aí na Avenida Brasil aí, você precisou, Avenida Brasil, na La Salle, precisou trocar o óleo do seu carro, vai na Pit Stop do Inho, liga para ele que ele vai buscar na sua casa, lá é radiador, limpa radiador, faz de tudo, né? Vera Lovatello, muito boa noite também, a Reginaldo, você foi a nossa internet, Paulo? Será que não? Vamos lá, Bolinha, vamos voltar, tá voltando aí. Vamos lá, vamos ver que tá voltando. Voltou. Amado Batista, Henrique Juliano, Raul Cheixas, Jorge Benjor, Welly Savadão, não. Amado Batista, Daniel Falcão. Deu um pique da energia aqui, né? Um pique da energia, não, um pique da internet. Vamos lá, Péricles, não, vamos lá, até agora eu não vi. Renner, não, vamos lá. Marcos Ibelucci, não. Vamos lá. Sérgio Reis não é, Manuel Gomes, Dejavan também não é. Opa! João Paulo. Arley Taca Dominguinho. Arley Taca ganhou. Parabéns, Arley. Arley Taca ganhou, tem que vir buscar, né, Arley? Arley Taca, parabéns, Arley. Olha aí, ó. Viu, pessoal? Estão antenados, né? Estão antenados, né? Leitaca. É aí, né? É, vou abaixar um pouquinho o som aqui que tá alto ainda. Também ótimo o som aí, né? Então, a gente, todas as terça-feiras à noite, é nosso canal Paulo Moleque News. A gente leva muita brincadeira, descontração para vocês aí, pessoal. Então, a gente pede que vocês compartilhem com nós. Muito obrigado. Deus abençoe vocês aí, que estão sempre com nós. Se nós tiver varar à noite aí, em madrugada, o pessoal estão sempre junto com nós. Partir da manhã, 7h30 da manhã, o pessoal estão com nós de novo, né, Paulo? Olha aqui, ó. Cela Maria Espedote, tá ruim. A internet tá muito ruim, dona Cela. Tá aí, a internet tá um. E a gente tem falado na internet, né, Paulo? Tem falado. Tem comentado sobre todo dia. Nenhum vereador vai tomar... Atitude? Atitude, isso aí, cara? Nenhum. O que a gente quer? Que seja feita uma moção, né, contra eles. É isso que a gente quer. Que seja feita uma moção, só isso, nada mais. Que pra melhorar a internet. Vai fazer o quê?
O nosso amigo Ivan Marques, que trabalha aí também, né, no PROCON aí, né, Ivan? Vê se, né, levanta aí, ó. Aí fala com os homens aí, né? Chama os homens aí. E dá uma chinchada neles aí, né? Nosso amigo Ivan, que trabalha na Rádio Princesa aí. É porque tá. Tá feio o negócio, mano. É, tá feio aí, né? Você não consegue levar aquela qualidade pros clientes, né, pô? É, fica ruim, a gente quer fazer as coisas legais. Fazer as coisas legais aí, mas também. Bom, o sexto prêmio. O sétimo prêmio. Tá só pra dizer quem ganhou. Lourdes Maria Esguário, Marinilso e Faustino, Semi Rodrigues, Neide e Fabiano Menegoto, Vanessa Espada e Arley Taca. Esse prêmio aqui, quem nos deu foi o pessoal do Valdir Toniasso, lá Papa Légua. Papa Légua, nosso Valdir aí. É da Alto Xanxerê. Por sinal, cara, a Alto Xanxerê, ela tá em décimo no estado. E mais venda de carros da marca Volkswagen. E o Papa Légua bateu o recorde de todas as vendas, né, cara? Ganha prêmio. Até de São Paulo ele ganhou mais, né, ganha? É verdade. Então, agradecer a quem deu prêmios, né? Atacadão Marreal, Adubo São Vicente, Dona Fifi, Manada Treino, que o pessoal do Valdir deu. Restaurante da Lene, Colônia Distribuidora, Labela Cortins de Tecido, Rede Mais Postos, Pit Stop do Inho e Brechó, Brechique e Modas, tá? Essa pergunta é uma pergunta bem... Mais, né? E o Grupo Rede Mais. O Grupo Rede Mais, então, falei, Grupo Rede Mais. Grupo Rede Mais Postos, mano. Tá aí, ó, bolinho. Tá, seguinte, gente, essa pergunta quem fez foi o nosso amigo Valdir Toniasso, bolinha! Valdir Toniasso, Papa Légua! É! Nosso Papa Légua, boa noite, Papa Légua! Vamos lá, gente, pra ganhar aqui, o pessoal da Erva Mate que nos deu, o Giotti podia dar umas ervas pra nós também, né, bolinha? Faltamos promoção do Giotti, o Giotti podia dar umas ervas pra nós, né? Mas essa quem deu pra nós foi o pessoal o da Rede Mais, tá? E o Dona Fifi também aqui, ó. Então são três prêmios, tá? É difícil, eu sei, é difícil, ele faz coisa difícil. Quem é, tem que me dar o nome da pessoa. Quem é, que foi conhecido, ou foi conhecido, ou pensaram, ou falaram, ou comentaram sobre essa pessoa, tá? Que ela é, ela tem, ou ela tinha o costume de ser mais veloz do que um carro. Quem era essa pessoa? Pelo menos quem é? Tá lendo aí, tá escrito aí no comentário dele, né, cara? Comentário dele. No comentário. Essa é bem fácil, hein, gente? Quem é, Bolt Now, que foi conhecido, né? É conhecido, é lendário, Valdir, Cacai, Lisa, Veloz e Ferrari, não é. Flash, não. Papa Légua, não. Papa Légua, não. Vai, tá cuidando aí, moleque. Usain Bolt, não. Perna longa, não. Olha pra tu ver. Deflex, não. Quem é que foi conhecido? Eliseu também não é. Quem foi conhecido, né? O Eliseu falou, foi conhecido como uma pessoa veloz, né? Mais veloz que... Mais veloz que o carro. Não, é uma lenda. É uma lenda é daqui, né, Bolinha? Da perto daqui. Já se foi, já faleceu, né? Mas é uma lenda, é uma lenda que tem aí. Inclusive, se a gente pensar, tem coisas no nome dele por aí, né, Bolinha? Tem muita coisa no nome dele por aí. Dele por aí, então vamos lá. Tem o nome dele? Não, é uma pessoa. É uma pessoa, gente, é uma pessoa. Não é fantasia. É uma pessoa, não é João do Pulo. É uma pessoa da região, na região do Oeste Catarinense. Não, é uma pessoa, gente. É uma pessoa, né? Uma pessoa. Vamos lá. Colocou pica-pau. Vocês entenderam? É uma lenda que tem que essa pessoa é mais conhecida. Que bolinho? Quem? Agora eles vão saber o que é, né? É. Já dei uma dica aqui, né? Já dei uma dica grande. Essa pessoa é conhecida no Oeste Catarinense, tá? Como uma pessoa. Que era mais rápida, inclusive, com carro, né? Convidavam ela para ir num lugar, bolinha. E, de repente, o cara olhava, ele já estava no lugar, sem ele ir de carro. Ele andava a pé, né? Daí convidava ele para ir em tal lugar. Fácil, muito fácil. Valdir tá junto aí, Valdir. O Valdir tá aí. Valdir é pensador. Valdir foi... Frei Bruno, Cecília Guizolfi, querida. Acertou, Cecília. Frei Bruno, Cecília Guizolfi. Ele é conhecido, tanto em Xaxim, como em Joaçaba, como uma pessoa que tinha... Ele vivia caminhando. O dom
Cuidava ele pela comunidade, chegava lá, ele já estava... Já estava lá, o dom da velocidade. Ele caminhava muito rápido. E tem a lenda que o Frei Bruno, da praça, Frei Bruno em Xaxim, né, Bolinha? E de Joaçaba também, onde ele tem o mausoléu dele lá, era uma pessoa muito veloz. Então, se dizia nas línguas. Parabéns ao Valdir Toniasso aí. Cecília Guizolfi ganhou. Que legal, que legal. É isso aí. Top Sexta Brasil, de Celso Energia Elétrica, conceito construtora, né? Cicóbica de Moque, Bebidas OS Colônia, Restaurante da Lene, né? E também do nosso amigo Denilson. Aí você precisou aquela comida caseira, uma comida bem temperadinha aí, né? Aí a dona Lene e o seu Denilson deram um almoço para nós sortear aqui, né? Matiello Colchões, Maiper, a Força do Aço, Supermercado Jack, Aplicativo, Modalidade Urbana, Atacadão Maireal, Comunidade Evangélica, Mai Brilho Produto de Limpeza e Padoca do Mano, Xão do Pi e também o Mami Cestas e Mimos, da nossa amiga Marcia Rita, 282 Recurso de Multa, né, Paulo? Em Balapar, 2 anos com muitas promoções, né, Paulo? Casa do Gás, nosso amigo Akira, o gás mais barato da cidade, AMD Artefatos de Cimento, nosso amigo Adriano e também Colégio Expressivo e Grupo Redemais, posto na Avenida Brasil e nas torres saída para Bom Jesus, do lado da Arno Multimarca, o telefone é 999-56-91-54, que é a Mária, a gerente lá. E um abraço pro pessoal lá que trabalha lá no Grupo Redemais, né, Paulo? Você chegou lá, um já limpa o para-brisa, um abastece, outro já pega o carro, vai lá, calibra, outro limpa um tapete, então, o trabalho lá. E também aquele pãozinho de queijo para amanhã, né, Paulo? Tu vai lá para abastecer um pãozinho de queijo e também, né, Paulo, tem muitas outras novidades, tem erva, tem carvão de 5 e 7 quilos, mais barato da cidade, é lá no Grupo Redemais. Quantos tem aqui, Bolinha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 latão de chope. É um chope isso aqui? É chope. Ah, é Ecobir. Ecobir. Quem nos deu? Bebidas Oeste. Oeste. Bebidas Oeste, né? É, do pessoal da Colônia, né? Bebidas Colônia. Oeste, né? E 3433-4758, 3433-6839, Bebida Oeste. E também vai levar junto um almoço e um refri do restaurante da Lene. Pra almoçar lá, né, Bolinho? É pra almoçar lá, né? Pra almoçar lá. Um almoço e um refri do restaurante da Lene. Então, esses dois produtos aqui, a gente vai sortear agora no 8º prêmio, Bolinha. É bem fácil esse, Bolinha. Quem acompanha o canal é bem fácil. Podemos, Bolinha? Podemos, Bolinha? Sim. Gente, é o seguinte, ó. O que que a gente quer? Que você coloque aqui, os 5 apoiadores, sendo que deve constar nesses 5 os 3 últimos apoiadores. Tem que ter 5 apoiadores do canal Palma de Deus e os últimos 3 que entrou no nosso canal aí. É. Tem que estar junto aqui, né? Tem que estar junto. Vamos lá. Vamos lá, então. Vamos lá, os últimos 3. São 5 apoiadores e os últimos 3 apoiadores... Não, são 5. Você tem que botar 5, Cristina. 5. Então, e 5 junto aí, né? 5 junto e os últimos 3 apoiadores tem que aparecer aqui. Se quem acompanha... Arno, Vielo, Lítio e Glória, não. São 5. É, Deus, só falou 4, né? Não, mesmo assim não são. Não, é, não tá são. Faltando. Tem que constar nesses 5 os 3 últimos apoiadores. Vamos lá. É pra ganhar aí, ó. Vamos lá. Um latão de chope da Colônia. Lene, Jack, Rota, vamos lá, peraí. Jenny, Rota, Cas do Gás, Embalapar, não. Central, Rodas, Oeste, não. Moura, Centro Hotel, Mercado Jack, não. Glória, Arno, Exclusiva, Vielo, Center, não. Doutor André Martins, Vielo, Arno, Multimercado, não. Atacadão da Arno, Vielo, Restaurante Jack, não. Bebidas Oeste, Rota, Bortoluzzi, Maia Atacadão, não. Lene e André Martins, Centro Hotel Colônia, não. Bebidas Oeste, Lelabela, Cortinas, Moura Celular, Lene e Vielo, não. Matiello Colchões, Vielo, Rota, Moro, Maiper, Gás, Padoca, Xão no Pin, não. Padoca, dois, não. Não, Rota, Vielo, Labela, Rota, X do Pin... Não. Não é, né? Tops, não. Não. Os últimos 3. Lene, Xão do Pi, Umami, Embalapar e Grupo Mais. Não, Lene, Xão do Pi, não. Vamos lá. É, Bebidas Oeste. Acertaram 2 aí, né? Vamos pra trás, né? Pra não ganhar, né? Lene, Bebidas Oeste, Xão do Pi, Maiper, não.
Embalapar, Leme, Expressivo, Grupo Mais, Rota e Jack. Não, não. Essa foi pegadinha, Decelt, foi boa, não, né? Xizão do Pi, Umami, Fábrica de Artefato, Cimento, Embalapar e Maiper, não. Bortoluzzi, Ciclo, Padoca, Humani e Expressivo, não. Leni, Oeste, Bebidas, Chama Gás, Cicobi, Top Sexta, não. Leni, Bortoluzzi, Mouras, Bebidas, não. Oeste, X do Pi, não. Bebidas, Oeste, Adriano, Leni, Velocidade, Velocidade, Lison, não. Grupo Mais, Labela, Leni, São do Pi e Humani, não. Leni, hoje acertaram, né? Leni, Chão do Pi, não. X do Pi, Casa Glória, Leni, Oeste, Bebidas, não. Embalapar, Leni, Grupo Mais, Bebidas, Oeste, Rota, não. Império Bortoluzzi, Bebidas, Oeste. Bebidas, Oeste, Leni, Grupo Mais, Central, Rodas, não. Bortoluzzi, Meganete, Cisão do Pi, não. Bebidas, Oeste, não. Vamos lá, gente. Hoje ele sempre acerta, é farto terceiro, né, que tá na ponta da agulha e os caras não acertam, né, Paulo? Restante do Lia, Atacadão, Arno, Multimarca, São do Pi, não. Vamos. Tá faltando um aí, Restaurante do Lene, Grupo Central, Rover, não. Não, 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 tá faltando um. Não, tá faltando um. Tá faltando um, gente. Tá faltando um, né, Bolinha? É, tá faltando um aí. Tá faltando um aí. Os últimos três aí que entraram com nós aí, né? O pessoal falaram dois e não falaram. Faltou um só. Tá faltando, né? Um só, gente. Não, tem que ser os cinco. Tem que falar os cinco. Tem que falar os Vielo, cinco. Moura, Cicobi, Lene, Grupo Mais, Dobos, não. Colônia, Casa Glória, Império, André Martins, Atacadão, não. Né? Tem que falar os cinco. Cinco sendo que os três últimos que entraram. Até agora não tá aparecendo um. Bebidas Oeste, Restaurante Bortoluzzi. Não, não. Hoje já falaram o nome, mas para. Dois nomes, né? Já falaram, tá faltando um, gente. É, não, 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 tá faltando um nome. Vamos lá, nós queremos um nome, três nomes, últimos três nomes, que sendo cinco no nomes. Canal. É, os últimos três tem nomes. Que ficar antenado, e são, hein? Cinco. Fala aí. E eu já falei, mas para de ver hoje à noite já o nome do pessoal aí. Ah, é? Bebidas Oeste, não. Bebida Oeste é uma, não, né? Não. Lene é, é não. Dois. Não. Agora tem mais um, né? Não. Vamos lá. Bolinha já falou. Lene, X do PIB, Bebidas Oeste, Atacadão, Real Casa. Não. Tá aparecendo aqui, gente. Aparece aqui de vez em quando. Ó, atrás aqui no canal tá aparecendo aí, ó, pessoal aí. Opa, opa, tá aqui. Cleitão Chagas, vamos ver. Gás, Chama Azul, Restaurante do Lene 1, Bebidas Oeste 2 e Conceito Construção. Acertou! Cleitão Chagas. Cleitão Chagas, aonde é? Cleitão Chagas, aqui, ó. Cleitão, Cleitão Chagas. Olha, ficou antenado aí atrás, no, né? Aqui no canal aí, ó. Porque acontece que todo mundo tá falando menos o conceito. É. O conceito construtora e incorporadora. É. Não tava falando não o conceito. Não estavam falando, né? Então, Cleitão Chagas ganhou. Cleitão Chagas! Então, passa aqui a partir da manhã, no horário comercial. Leva o seu latão de chopp beer. E mais uma comida aí, um almoço lá no restaurante da Lene, né? É, um almoço lá. É, um almoço lá e tem um refri ainda junto, né, Paulo? Tem um refri, tem um refri. É isso aí. Matielo Colchões, vai para a Força do Aço, Supermercado Jack, Rota Aplicativo, Atacadão, Mareal, Comunidade Evangélica, Mais Brilho, Padoca do Mano, Xizão do Fio, Mano, Incensa de Rio, Recurso de Multa, 282, Embalapar, Casa do Gás, AMD Artefatos de Cimento, Colégio Expressivo, Grupo Redemais também que deu para nós aí, né, Paulo? Um quilo de erva. E agora a gente vai sortear um tapete da Adriana Grígola que deu, Cortez, né, Paulo? Design, um tapete com duas peças, Bolinha. Duas peças. Ótima qualidade, um tapete muito bonito. É, né, isso aí. Olha que tapete bonito, gente. Então, Paulo, fala pra nós aí, o pessoal que deram brindes pra nós aí, né? É isso aí, Bolinha quer pedir. Olha aí, vamos lá, gente, ó. Atacadão Mar Real, Adubo São Vicente, Dona Fifi, Manada Treino, Restaurante Alene, Colônia Distribuidora, Labela Cortinas e Tecidos, Rede Mais Poços, Pit Stop do Rio e Brechó, Brechique Modas. Ó aí, gente, ó. Vamos lá. Vamos lá. Então esse é o nono prêmio, Bolinha. É o nono prêmio, né? O Bolinha escolheu um time de futebol. Um time de futebol, Bolinha. Quem foi, Bolinha? São 21 horas e 22 minutos na capital do milho. Um time de futebol, Palmeiras, não.
Grêmio não. Corinthians não. Santos não. Dois baita tapete da Adriana Grígola, né? Bebidas Oeste não. O que é bebida Vasco? Santos, Palmeiras não. Vamos lá. Flamengo não. Esse time, bom. Botafogo! Tabajara também não. Vasco também não, né? São Paulo Futebol Clube também não. Palmeiras também não é. Internacional também não é. Chapecoense também não é. Grêmio também não, né? Chape também não. Vamos subindo para aqueles outros lados. Fluminense também não. Chapecoense também não é. Guiabá também não é, né? Palmeiras. Palmeiras do Jorge Luiz, né? Jorge Luiz é palmeirense, né? Grêmio também não. Sport Recife também não é. São Vicente, São Paulo também não é. Havaí também não é. Corinthians também não. Vamos dar uma Bahia, chance. Bahia também chance, não. Mulher. Bahia também não é Bahia. Vamos dar uma chance. Bauru, mulher. São Paulo também não é. Ceará, São Caetano do Sul. Não é São Caetano. Cruzeiro também chance, não é. Bahia. Calma aí. Amazonas também não é. Joinville também não. Ponte Seradense também não é. Fortaleza, Náutico. É para aqueles lados lá, né, Paulo? Joinville. Flamengo também não. Bolinha já Atlético falou que não é no Mineiro, Sul. Atlético Mineiro. Paysandu. Não é no Sul. São Paulo. É Atlético Sul. Mineiro. Flamengo. Vamos subindo, vamos subindo. Goiás também não. Atlético Mineiro. Santos Futebol Clube também não é. Atlético Paranaense também não. Vitória também não é. Atlético Paranaense também não. Brasil também não é. Vasco da Gama também não, né? Petrolina também não é. Ponte Preta. Esse time não tá na primeira. Tá na terceira divisão. Não, acho que nem na terceira tá. Vamos lá, gente. Vitória. América também não. Piauí também não é. É gente, lá pra quem lá. Não, Fortaleza. Não é do sul. Não é do sul do país. Não é do sul do país. Então sobe, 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 sobe. Não é do sul do país. É do Brasil mesmo, viu, Fazenda? Não é do sul do país. Então não é do sul do o país. Time é brasileiro. Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, não é. Não é. Sobe, sobe, vai subindo lá, vai subindo, vai subindo, vai subindo. É um time famoso, é um time famoso. É um time famoso, né, Bolinha? Madureira de Rio de Janeiro também não é. Souza da Paraíba também não é. E também o pessoal aí, Luísa Gabriel, Ceará também não é. Não é aí, vai subindo, vai subindo. Brusque também não é. Botafogo. Botafogo, Botafogo. Não Fortaleza, deu coluna do meio. Fluminense, deu empate. Ceará, 2-0. Aparecidense também não. Recife também não é. Cara, vamos moer as letras aqui, porque senão tá ruim, né, cara? Vamos Alzimira, 15, Fluminense, não é, gente? É pra cima, pra cima, pra cima. Não é no Rio, não é São Paulo, pra cima. Não é do Rio, não é do Ferroviária, São Paulo, Cruzeiro, Belo Horizonte também não é. Amazonas, é lá para aqueles lados lá, vai indo lá para cima. Jundiaí, São Paulo. Amazonas é para cá. É pra Remo cá. Também não é. Fluminense também não é. Fluminense, Atlético e Bahia também não é. Baré também não é. Não é América, também. Mineiro também não. Não é Botafogo Minas, não é. Não São é de Minas, Paulo. Não é de São Paulo, não é da Bahia. Vamos subindo, gente. Goiás também não é, Goiás. Vamos subindo. Ceará também não é, Ceará. Vamos subindo lá, vou lá pra terra mais quente lá pra cima, né? Barcelona também é, Londrina, Ferroviária não é. Santa Cruz também não. Real Brasil também é, Brasília também não é. Sport Recife, Gama também não é. Não pertence a Brasília. Bragantino. Não São Paulo, Manaus. A Brasília, não pertence a São Paulo, não pertence a Rio. Não pertence ao sul, sobe! Sobe, gente! Vai subindo, vai subindo! Vai subindo, não é da Bahia, vai subindo! Não é Minas, vai subindo! Vamos lá, não é Mato Grosso, vamos subindo, vamos subindo! Vamos subindo, vamos subindo, vamos lá, vamos lá! Meu, gente, esse time é conhecidíssimo, gente, por favor! Esse time era o primeiro que tinha que ter saído aqui, gente! Esse time só faz fiasco! Agora já falei todo o nome do time aí! Agora falou. É, agora já falei tudo aí, né, Paulo? Agora já falou tudo. Só faz fiasco com esse time aí. Rio Branco não é, Sport Recife também não, Petrolina também não é,
CRB também não é, Fortaleza também não é, Fortaleza Internacional também não é. Bolinha já deu a dica, gente. Maranhão também não é. ABC também não é. Paissandu também não é. Bolinha já deu a dica, gente. Por favor, gente. Grêmio, lá pra cima, gente. Bolinha já deu a dica. Quem viu a boa dica do Bolinha já sabia aí qual é o time que é. Meu Deus do céu, não saber o time. Não saber o time. É um time que só faz fiasco nos campeonatos. Já foi até na primeira divisão, caiu pra segunda, agora veio pra terceira. E aí, vamos lá. Vamos lá. Mais uma dica? Não. Não? Você já deu, o pessoal já sabe. O time que faz fiasco, meu Deus do céu, gente. Meu Deus. Meu Deus, Bolinha. É só dizer. Qual a dica? Por favor, gente. O time que só faz fiasco. O time que só faz fiasco. Qual é o time que só faz fiasco? Ah, não. Não, Chapecoense. Não, é a Chapecoense, né? Por favor, né, gente? Por favor. É lá de cima. Vamos lá. Mas vou ter que dizer o estado. Tem que dizer o estado. É. O estado é mais um pouquinho, vamos esperar, né, Paulo? Mas vai, o pessoal vai fazer agora aqui. Vamos lá, Brasília não é Brasília, Olaria também não é, Paissandu também não é, Paissandu. O pessoal tá brincando com nós, não Vitória, pode. Vitória, Bragantino também não é. Qual é o Fluminense. Time que só faz fiasco? Qual é o time que só faz fiasco? Que Grêmio, gente, que Corinthians. Vamos dar mais uma dica, é de Pernambuco! Agora você mandou. Agora você não falou acertar também. Aí eu vou, né? Meu Deus, gente. Tem que ir pra casa. Foi o primeiro a ter falado. Primeiro que ter falado. Pessoal, os meninos sabem aí qual é o time que é, gente. Mas aí não. É de Pernambuco, gente. Pronto. De Pernambuco. Náutico não. Pernambuco. Ah, sim. Pernambuco. Ferroviária não. Vamos lá. Náutico não, meu Deus. Não é Náutico, não é Esporte Clube, não é Cruzeiro, é de Pernambuco, Avaí, pessoal, é de Pernambuco, é pernambucano. Esporte Recife, Santa Cruz. Eu, olha a bolinha esse, me admirei. Me admirei, Bolinha. Mas é um time fácil. Todo mundo falou, passou já no Fantástico esse time. Já passou no Fantástico, já passou em todos os lugares. Globo Esporte, já passou várias vezes. Meu Deus do céu. É Pernambuco, os pernas de pau lá, né? Certo, Bolinha. Só falta você dizer qual é que é o time, Bolinha. Vamos lá, gente, por favor. Já passou no Fantástico, já passou no Globo Esporte, já passou... Gente, por favor. Domingo de manhã tem o Esporte para amanhã. Tem também, passa ali, né? Já passou uma vez. Globo, claro, claro. Ituano, sim, Ituano. É de Pernambuco, Ituano? América. Minas Gerais. River. Central. É de Pernambuco. Não, acho que o pessoal tá tirando conosco. Olha. Não é, Paulo, não é. Estão tirando conosco. Pessoal, estão ligado Inter, Grêmio, Ceará, olha o pessoal, Internacional. Meu Deus, só pedi pro marido qual é o time que fez fiasco, que só faz fiasco. Ele vai dizer. Ibis Esporte Clube, Ani Paulo, como que não? Ibis Pernambuco. Tá aqui, ó, Ibis, ó. Ó, aqui, ó, Ibis, ó. Então, time que só fez fiasco, né? E aí, os caras fazem até gol contra, né? Faz uns cambau lá. Perde pra todo mundo. Perde pra todo mundo lá, mas os caras são divertidos também lá, né? Divertido. Então ganhou aí, ó, da dona Adriana Grígola aí, dois tapetes, né, Paulo? Ani Paulo. Tem mais um que é o último agora. Mais um que é o último aí, né? É, só te escrever o nome que dela. É o último aí. Quer falar o nome das coisas? Só um pouquinho aí. Então vamos lá, né? Então, aqui, ó, Matiello, Colchões, Maipera, Força do Aço, Supermercado Jack, aplicativo, Rota Aplicativo, Atacadão, Maireal, Comunidade Evangélica, Pastor Perivaldo, Maibilho, Produto de Limpeza, Nosso Amigo, Carioca, Padoca do Mano, Xão do Pio, Mano e Cestas e Mimo, 282 Recursos de Multa, Embalapar, Casa do Gás, do nosso amigo Akira, AM de Artefatos e Cimento, nosso Adriano, Colégio Expressivo, Rede Grupo Rede Mais, aí na Avenida Brasil e também nas torres, né, Paulo? Olha que bonita essa bolsa. E também aqui, ó, essa bolsa aí, o Inho deu para nós em valor de R$150 a bolsa e mais um litro de aditivo, valor mais de R$60, né, Paulo? Um litro de aditivo para colocar no seu carro, né, Paulo? Que legal. Celipan Drogaria, vereador Alessandro Cidão, Moura Celulares, Exclusiva Segurança, Viela Hortifruti, Atacadão da Construção, Celta Roda, MHNet, Lite Informática, Sementes e Cereais, Bortoluzzi,
Centro Hotel, Espaço Fecho, Casas Glória, Veja Bem Ótica, Vita Card, Doutora Ana Martinha, MC Autopeças, Arno de Marcas, Império Papel de Parede, Thaísa Juliana e Labela Cortina, Adriana Grígola, Paulo. Gente, e também, aqui vamos terminar o nosso anunciante aqui, isso. Top Sexta Brasil, de Celta Energia Elétrica, Conceito Construtor de Empreendimentos, né? Cicóvega de Moque, Bebidas OS, a Colônia, né? E também o nosso amigo lá da Bebida OS, lá, né? E as gurias lá da Bebida OS, restaurante da Lene, da nossa amiga Lene e também do nosso amigo Edenilson, né? E a Bebidas OS, agora me lembrei o nome do rapaz, é o seu Eloy, né, Paulo? Então, muito obrigado, seu Eloy, aí, né, para passar no canal Paulo Mente News, né? Que bonito isso aqui, cara. Esse valor de R$150 a cesta e um aditivo aqui, ó, R$60 para botar no bolso do seu carro. Quem é isso aqui, quem deu, foi o Inho, o Top Pit Stop do Inho, deu 4 prêmios para nós, 2 vamos sortear semana que vem, né? Então, assim, ó, vamos aos prêmios que veio a mais aqui para nós aqui, né? A gente vai sortear semana que vem e vai falar o nome das pessoas. Paulo, vamos aí, tu fala as pessoas que deram os prêmios isso. E depois os ganhadores, né? Agradecimentos, então, Atacadão Marreal, Adubo São Vicente, Dona Fifi, Manada Treino, Restaurante da Lene, Colônia Distribuidora, Labela Cortinas e Tecidos, Rede Mais Postos, Pit Stop do Inho, Brechó, Brechique Modas. Quem ganhou agora foi a Lourdes Maria Esguário, Marinise Faustino, Semi Rodrigues, Neide Fabiane Menegoto, Vanessa Espada, Arlei Taca, Cecília Guizolfi, Cleiton Chagas, Iane Paulo. Vamos então ao último prêmio, sempre agradecendo a nossa amiga Natália, 9953-5057, lá da Recreação Mundo Kids, locação de brinquedos, personagens infantil, inclusive ela tem o touro mecânico, né, Bolinho? Touro mecânico, né? E também a France, pintura facial, 99009995. Pintaram nós terça-feira passada, a gente só quer agradecer ela, né? Claro, muito querida, Celso. E também vamos ao último prêmio, Paulo. Vamos. Então, quando são 21h33 na capital, vamos. Domingo, na capital do Leite, né, Paulo? Vamos longe hoje, né, Bolinha? É, mas é que bastante prêmio, né? E bastante audiência. Ó, o nosso telefone disparou, audiência aí, cara. Temos que manter, né? Bem, gente, vamos lá. É bem fácil pra terminar. É um pássaro. É um pássaro pra ganhar esses dois presentes aqui. Um pássaro. É um pássaro. Vamos lá, tá? Um pássaro. Lá, lá. Valendo! Lorene Santos, quem ganhou os prêmios aí, né? A gente já divulgou aí, né? Já divulgou. Já divulgou aí. Pode a gente vai de novo. Papagaio, Bem-TV, Pica-Pau, Caturita, Coroíra, Periquito, Azulão, Sangue de Boi, Gavião. É um pássaro! Rouxinol, Calapicita, Coleirinha, Andorinha também não é, né, Paulo? Chupim. Tão longe, tão longe. Pardal. Tão longe. Olha, pessoal, é um bichinho pequenininho, mas das pernas grandes. É um bobão, né? É Pomba, um bobão. Pardal, não é, né? É um bobão, é. É um bobão. Canário. Eu falei, é um passarinho das pernas compridas. Ele é pequeno, né? É pequeno. É, né? Beija-flor, não é beija-flor, né, pessoal? Aru, Anu, quer dizer, azulão. Cadê meu azulão, que cantava todo dia? Corvo também não é, coleira também não é, né, Paulo? Anu também não, né? Coruja, Saracura também não, né? Saracura também não, Saracura disparou, hein? Tesourinha também não, quero. É um pássaro, Ema. Rouxinol, perdiz. Quero. Siriema. É um pássaro, gente. Um pássaro. Vamos lá. Flamingo. Quero. Vamos lá. Flamingo, não. Tucano, não. Esse Jacu. Pássaro aqui é só na serra bem quente, né, Paulo? Garça, não. Vamos, não, que agora eu quero ficar. Tuiuiu também quero não. Quero ficar no lugar da beija-flor. Quero que o pessoal pense um pouquinho. Perdigão também não, né? Perdigão. Bah. Canário. Perdigão tinha muito. Sabe, a... Não sei se tem perdigão aí. Tico-tico no fubá também não é. Tico-tico também não é. Corvo também não é. Corvo que eu conheço é o cara ali, o Chapa, né? Os amigos corvo ali, né? Pelicano, pomba. Garça. Pardal. Perna longa ou bolinha? Perna longa, gralha. Mas o pescoço é bem comprido. Gralha, arara. É, o pescoço é bem comprido. Azulão, né? Não. Garça, não. Vamos lá, gente.
Avestruz! Tatiana Gonçalves da Silva! A Tatiana também é outra que ganha, né? A Tatiana Gonçalves da Silva também, a gente falou as pernas do bicho, a cabeça do bicho, a pena, a cor dele, tudo, né? Tatiane, tem que vir buscar, então, você sabe buscar. Como funciona, né? Parabéns! A cesta e também dentro tem o quê? Nada, nada. Nada. Só o número 10. Então, ganhou a cesta do pit stop do Inho, né? Valor de R$130, R$150. Que era da Castrol, que deu, né, essa cesta aí. E mais um aditivo para o seu carro, valor de R$60, né? Então, o prêmio foi bom aí. Foi bom. Gente, então, a gente quer agradecer de novo, gente. Muito, muito, muito legal ter você conosco. A gente ultrapassou os horários, 1h30 já, né, Bolinho? Passou de 1h30. Passou de 1h30. Muito obrigado mesmo por estar conosco, né? De manhã a gente vai ter programa sempre para divulgar os nossos apoiadores. Agradecimento ao Atacadão Mais Real, Adubo São Vicente, Dona Fifi, Manada Treino, né? Restaurante da Lene, Colônia Distribuidora, La Bela Cortinas e Tecidos, Rede Mais Poços, Pit Stop do Inho e Brechó Brechique Modos. Quem ganhou? Lourdes Esguário, Marinise Faustino, Semi Rodrigues, Neide Fabiano Menegoto, Vanessa Espada, Arley Taca, Cecílio Guizolfi, Cleiton Chagas, Anne Paula e Tatiane Gonçalves da Silva. Muito então, obrigado. Então, aqui, né? Também mandaram aqui, ó, Gilberto Marques Ferraz, boa noite, Paulo e Bolinha, muito obrigado, hein? Vocês que não, Anne e Paulo, obrigado pelo prêmio. Vocês aí que nos acompanham desde manhã cedo, a primeira hora da manhã, quando vai virar noite, estão juntos aí. Muito obrigado pela noite, é a nossa, todas as terça-feira. Avestruz é pássaro. E daí, assim, ó, vocês aí compartilhem. Procure no Google. Compartilhe com nós aí, né? Compartilhe com nós aí. Muito obrigado pela companhia de vocês. Peço que Deus abençoe vocês e nós aqui, né? Que podemos ir muito tempo levando esse programa, a noite nossa, uma noite de descontração, uma brincadeira que a gente faz aí, né, Paulo? Isso. E dando muitos prêmios aí. Então, você que vem pegar o prêmio aqui, a gente tira uma foto, coloca aqui, ó. Tá aparecendo aí. Tá aparecendo aqui, né? Isso aí. E as pessoas têm que, a gente tem para mostrar para os nossos patrocinadores aí que os prêmios que tá aqui, a gente não fica com nada. Então, a gente dá tudo aqui que não saiu agora aqui, que ficou que nem o Inho. Deu 4 brindes para nós, sorteamos 2 e 2 vai ficar para semana que vem, a pit stop do Inho, né, Paulo? Inclusive, nós temos, inclusive, presentes ainda aqui do pessoal do Adubo São Vicente. Adubo São Vicente, da bastante caixa de adubo. Então, né? Porque a gente vai dar só na outra semana. Obrigado, Bolinha, vamos embora. Então, gente querida, fique com Deus e até mais, até amanhã, 7h30 da manhã. Tchau, um beijo bem grande, muito obrigado aí. Fique com Deus, fui!